Sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast do Manual do Homem Moderno, o seu melhor amigo na internet. Meu nome é Edson Castro, jornalista e apresentador, e hoje eu tô aqui acompanhado de Felipe Leão, que é professor, pesquisador e crítico de cinema associado à Abracine. Ele também é vascaíno e pai de duas crianças, tem um canal sobre cinema, dá cursos sobre cinema, e hoje vamos falar sobre... Cinema. Eu preciso parar de fazer isso, né? <laughs> Acho que fica meio óbvio no final, né? Falar sobre criptomoedas. <laughs> Professor, como é que você tá? Tudo bem? Tranquilo. Prazer enorme ter você aqui na minha frente. Prazer, tudo meu. Eu que, eu que sou forçado a ver você reagindo aos nossos vídeos aqui <laughs> e não posso interferir. Hoje a gente pode conversar aqui pessoalmente. Vamos, vamos. <laughs> Mas antes a gente conversar. E trocar uma ideia aí sobre filme, cinema e tudo mais. Quero deixar um recadinho para galera que assiste a gente, você que gosta do nosso conteúdo, gosta do nosso podcast. Quero pedir para você compartilhar nosso conteúdo nas redes sociais: compartilhe no WhatsApp, compartilhe no Telegram, compartilhe nos stories. Sem você me marcar lá, @edsonhss. eu tento repostar o um máximo de pessoas que marcam a gente nas publicações. Então é um jeito muito maneiro da gente continuar aparecendo para as pessoas, nosso conteúdo, conteúdo continuar crescendo na internet. Se você está ouvindo em plataformas de áudio, você pode avaliar o nosso podcast no Spotify, clicando em três pontinhos ali, tem a opção de avaliar. E no, nas plataformas Apple tem a opção de você avaliar o podcast por si. Se você está vendo no YouTube, deixa o like aí, que é de graça, e você ajuda muito a gente. Vamos fazer a perguntinha do dia aqui, Débora. Pode ser. Qual filme marcou a sua vida? Boa pergunta, assim, qual é o maior filme que marcou a sua vida aí que você não consegue desassociar aí da sua existência? E é esse o um recado dado? Curte, compartilha, papapá, então bora! Professor, eu quero começar nosso podcast trazendo uma frase do Don Simpson. O Don Simpson, ele é um executivo da Paramount nos anos 90 e ele disse o seguinte. Fazer dinheiro é a única obrigação de quem faz filmes. Uhum. Não temos obrigação com fazer história. Não temos obrigação com fazer arte. Nossa obrigação é fazer dinheiro. E para fazer dinheiro, talvez seja necessário fazer história, fazer arte e dizer algo importante. Dá para um filme que ele é pensado em ser um blockbuster e fazer dinheiro ele ser uma expressão de arte também? Com certeza. Esse é um, um grande, uma grande questão que envolve a cinefilia como um todo, na verdade. Se a gente for pensar o jovem cinefilo que começa, ele passa por etapas assim na, na, na sua formação de gosto e tudo mais. É uma coisa que eu também sempre falo sobre a questão da formação do gosto, como o gosto é construído, na maneira como você vai, conforme você vai entrando na cinefilia, e a gente encontra algumas barreiras dentro desse caminho, né? Uma primeira barreira assim que a gente sempre encontra é justamente esse lugar onde você vai ali nos starter packs, você começa com o Tarantino, você começa com o Fincher, o Paul Thomas Anderson, e tudo mais, e você vai entrando. E quando você vai para a segunda barreira e você começa a descobrir um pouquinho além, você tende a recusar Hollywood, a né? Fala, não, aqui só tem porcaria, só a só Europa faz filme bom, só o Japão faz filme <laughs> bom, e aí você começa a recusar aquilo que, era, que é produzido dentro de Hollywood. Eu costumo dizer, inclusive, que um caminho. Quando você adquire uma, uma cinefilia saudável. Eu acho que é até importante passar por essa etapa de recusa de Hollywood. para você conhecer coisa nova, né? Mas. quando você volta. Você tem, de fato, uma cinefilia mais saudável, que você descobre que tem coisa ali em Hollywood que é interessante, inclusive dentro do blockbuster, você começa a descobrir coisas interessantes. E esse caminho parte muito dessa lógica de que o que é mercadológico não consegue atingir um valor artístico. E aí, a minha questão é a seguinte, dentro do capitalismo industrial, a partir do capitalismo industrial, tudo aí desde Marx a gente volta lá atrás ele já dizia para gente que tudo no capitalismo se transforma em mercadoria logo após o capitalismo industrial o que que vai ser arte então se tudo se transforma em mercadoria se tudo toda expressão artística mesmo que o artista deseje fazer arte a partir daquilo se transforma em mercadoria o que é arte a partir do capitalismo industrial o que é arte a partir de então então a expressão artística esse negócio o que é arte que rolou muito no Twitter aí né é, tá muito em voga do seu contexto. A gente acaba é, incorrendo num erro de avaliar a arte como, um, como um, um fator essencial na história, como se ele tivesse uma essência histórica e, portanto, ele é perene, na sua, a sua condição, a sua característica, a sua definição, ele é perene na história e você define de uma maneira só. Não, a arte é um valor histórico, dialético que percorre ao longo da história e cada contexto demanda de uma classificação específica de acordo com esse tempo. Então, hoje, inserido sob o capitalismo industrial, inserido sob esse contexto, a gente deve definir arte sob, sob essas condições e não aquela que um em algum momento histórico anterior, pretérito, a gente fez, né? Então, Marvel é arte. É arte. Agora, a <laughs> grande, a grande... <laughs> que arte que é outro problema. Isso, isso é uma coisa interessante, Edson, porque é, muita gente começa a, a definir arte como um elogio. Isso aqui é uma obra de arte, né? Mas arte não é elogio. A arte pode ser boa, pode ser ruim, pode ser má e pode ser boa, né? Em, em termos de, de, de valor mesmo, histórico. É, os nazistas faziam arte, aí, sabe? Então, é, arte não é um elogio. Isso a gente precisa ter em mente também. O que você poderia dizer para mim, assim, se pudesse que exemplificar um bom... Um bom filme que é um produto mercadológico pensado em arrebatar bilheterias uhum. e também é uma boa expressão artística do seu diretor e não vale vertigo corpo que cai. Tá. Vamos pegar as maiores bilheterias de todos os tempos, os dois primeiros lugares Avatar e Titanic, tá aí grandes filmes, maravilhosos mas para citar um ainda um pouco mais recente Avatar 2 tá aí né, mais recente mas pegar um filme como Planeta dos Macacos do Matt Reeves, lindo, o segundo e o terceiro maravilhosos então tem o, pró o próprio uh, Guardiões da Galáxia 3, lindo. Então, assim, tem, tem muitos exemplos recentes, inclusive, que abarcam essa grande indústria hollywoodiana que a gente, pô, muito valor ali. Uma parada que eu tenho visto e eu gosto de fazer é, é dar uma olhada em críticas de filmes de antigamente. Porque existe muito esse revisionismo histórico, né? Uhum. Filmes que são muito considerados hoje em dia são filmes que são muito criticados de antigamente, inclusive Vértigo. É, Corpo que Cai, Próprio Psicose. Sim. Você vai pegando vários filmes que, com o tempo, eles vão ganhando uma revisão. Uh, o Massacre da Serra Elétrica, que era um filme Sim. que foi, mano, repudiado, proibido em países. Sim. E uma coisa que eu consigo ver uh, é muito, uma diferença muito grande do que, que era o produto blockbuster até ali, meados dos anos 2000. Para que a gente tem hoje em dia. E eu sei que você é um grande inimigo da teoria de que antigamente era melhor. Sim. Mas antigamente era um pouquinho melhor, não é? <laughs> Por que, que nossos blockbusters não são mais tão bons como eram antigamente? Na verdade, assim, é, é, quando você parte da questão da crítica, é interessante a gente pra, pra te entrar nesse diálogo. Porque é, nós da crítica temos um papel fundamental que hoje a gente não enxerga muito bem porque a gente está em, em atuação no presente. Mas nós da crítica. A gente acaba revelando e dando luz aquilo que historicamente teve valor. E aquilo que não teve valor na história acaba sendo esquecido pela própria crítica e, portanto, no debate público, no dia a dia. Então, assim, teve muita porcaria também no passado. Uhum. Só que, como a gente não viveu aquilo no cotidiano, no dia a dia, a gente não sente isso porque a gente vê só as coisas boas. Nós resgatamos as coisas boas. E aqui, no, no dia de hoje também, no dia de hoje a gente, a gente fala das coisas boas, mas a gente está falando cotidianamente das coisas ruins, o que faz com que a gente tenha a impressão de que como tem muita coisa porcaria junto das coisas boas, logo no passado, como a gente só sabe, só revela as coisas boas no dia a dia, ó, ora, então, logo no passado era, as coisas eram melhores. Não é bem assim, é claro que... É, a gente precisa sempre, e aquilo que a gente de, é, discutiu lá no início, a gente precisa sempre contextualizar o tempo histórico. Entender qual é o cada tempo. E, e aí, é claro, eu sempre digo, por exemplo, que se eu for definir um momento histórico da história do cinema que foi talvez o mais relevante, está ali década de 60 e meados. 50, 60, 70. New Hollywood ali. Isso. 80, quando entra os blockbusters modernos, com Spielberg e tudo mais. São os, talvez, o, a, o grande ápice do cinema e tudo mais. Mas é contexto, sabe? É, o que a gente não pode é fazer essa anacronia de olhar para o passado uh, e entender o passado só com aqueles filmes que a gente deu luz para eles. Não é só esses filmes que, que existiam, né? Eu, eu falo muito nesse sentido, por exemplo, quando você pega bilheterias, assim. É, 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 é e para mim é sempre um choque, assim. Sempre que eu vou dar uma olhada, e eu sou muito. Sou nerd, a gente até conversa às vezes por o assim. Sou muito nerd de olhar e assim: quero ver quais foram as bilheterias de cinema de 94. quatro. Uhum. E você vai, tipo, do começo do ano até o fim do ano, você vai vendo uma qualidade de filmes. Uhum. Por mais que tivesse ali seu o Academia de Polícia, uhum. Debbie Lloyd, que é um, um jovem clássico da comédia, é, alguns filmes que talvez sejam uma coisa mais rasteira, mais de humor de, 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 de momento, você começa a olhar umas coisas boas. Uhum. E hoje eu consigo, eu, eu, eu vejo coisas boas completamente fora do circuito das bilheterias, assim. Então, se pegar um excelente filme, Tar, uhum. porra, não foi top 5 de bilheteria não. em um país nenhum. Sim. sabe? O próprio Tudo em Todo Lugar ao mesmo tempo foi um filme que, por mais que tenha tido ótimas críticas, ele não performou nos no, no, um primeiros lugares de bilheteria. Então, é, é uma, você acha que é uma percepção errada minha isso, dessa questão dos do, blockbusters de antigamente terem um pouco mais de qualidade dos que hoje? Eu não diria que a, que a questão de qualidade, por exemplo, é. E aí a gente tem que precisar fazer um caminho mais longo. Se a gente se a gente for pensar. Uh, o cinema como uma mercadoria dentro desse contexto é, e o cinema ao contrário das outras artes sobretudo é uma arte que nasce já no capitalismo industrial é. e, portanto nesse contexto diferente das, artes, das demais artes que que performaram a sua o seu desenvolvimento o desenvolvimento da sua linguagem conseguiram amadurecer a sua linguagem em outro contexto mais lento é. mais devagar e tudo mais eu lembro que na faculdade acho que era pessoal de Frankfurt falava muito sim, sobre cinema acho que Adorno sim, também sim, adorava Benjamin, Paulo mesmo. isso, o é. palco perfeito e aí, enfim, o cinema ele vai performar dentro da lógica do capitalismo industrial. E aí, o próprio Adorno vai discutir pra gente, com a gente sobre a questão do, da padronização do gosto. E que o capitalismo ele vai tender, dentro da indústria-cultura, em, em direção à padronização desse gosto. E conforme o capitalismo vai avançando, e hoje a gente já discute sobre capitalismo tardio, essas contradições ficam ainda mais exacerbadas. Hum. E é isso que a gente vê hoje. Então, desde sempre. Afinal, o, o cinema é inserido dentro do, do capital industrial. O cinema tende ao padrão de gosto. Se a gente for pegar a Hollywood da década de 50, ali, os blockbusters que a gente pode dizer daquela época eram os westerns. né uhum. E os westerns eles tinham um certo padrão. Mas ainda assim, a lógica da década de 50 já é, ainda é menos avançada no que tange as contradições desse capitalismo do que a gente percebe hoje. Então, essa padronização do gosto ela é mais sentida. Ainda mais conforme vai se desenvolvendo esse capitalismo. E quando você pega a década de 90, você consegue ver dentro do block blockbuster ainda uma diversidade de produção. Hum. Hoje, cada vez mais esse padrão vai se acentuando e parece que tudo é muito a mesma coisa, segue é. o mesmo padrão, a mesma lógica. E isso em várias dimensões. Não só os que chegam na sala de cinema, como também aqueles que vão direto para o streaming. É o tal do, da lógica do cinema de algoritmo, da Netflix, que é uma lógica massificada. A gente aumenta o número de produções. É, faz com que o espectador, o espectador tenha a crença de que ele tem acesso a mais coisas, só que essa quantidade de coisas não se confere à diversidade de fato do que vai ser assistido, porque é tudo muito parecido. Justamente para que se construa um padrão e o padrão vende com mais facilidade, para que você possa assistir o próximo. Né? Essa é a lógica que importa na, na contemporaneidade, é o que eu gosto de chamar de espectador ansioso é a construção de um espectador ansioso. É esse espectador que demanda muito mais do próximo produto uhum. do que o que você está assistindo nesse momento. E, portanto, a história se apaga. A história não existe nesse sentido. É, você, vai, você vai ao cinema e o que importa... Você vai para o filme da Marvel, por exemplo, que a gente citou agora há pouco. E o próximo da, filme da Marvel é sempre o mais sombrio, o mais maduro, o mais incrível, etc. Você vai para é uma porcaria. Mas... Chega na, na cena pós-crédito e Não, é o próximo filme que importa. Porque é ali que tudo que aconteceu aqui é lá que vai estar tá importando a parada. Aí tu vai assistir. É a mesma, é. A mesma. E aí naquele: Não, mas é o próximo, é o próximo, é o próximo. Então é essa a lógica de um espectador ansioso. Que o próximo filme, o filme seguinte, é o que realmente importa. É a obsolescência do que veio antes para a construção de um consumo novo no que vem depois. Mas o público pega essa fórmula também. Pega. Porque vende. O padrão vende. Não, não, não pega tipo assim, no sentido de, de colar. Colou, né? A Marvel colou uhum. até agora. Mas também pega no sentido de tipo. Olha, não sei mais se eu quero. Acho tipo, que os, os próprios fracassos de bilheterias nos filmes de herói desse último ano é um pouco disso também, né? Uma prova de. Pô, legal essa fórmula, mas ela gasta gasta, e, e por isso que, assim, o capitalismo ele vive de crises, né, é, e essas crises elas são cíclicas, porque, enfim, é, você demanda de acumular infinitas riquezas, mas para acumular infinitamente essas riquezas você encontra barreiras de acumulação, essas barreiras são os momentos onde o capitalismo é, precisa ser criativo, à custa do que for, pode ser guerra, pode ser seja o que for, isso historicamente, sobretudo Hollywood impera nesse sentido, é, quando você encontra essa barreira, você criativamente deve romper essas barreiras para continuar acumulando, e a Marvel supostamente vive esse momento de crise pelo qual ela deve superar. Inclusive, o próprio PH fez, uma, fez um vídeo muito interessante com relação a isso, onde ele discute a Marvel Spotlight que eles estão fazendo é. agora, né? Que é um caminho que eles estão tentando uh, usar ali para jogar aquilo que antes não estava fazendo muito sucesso, joga ali para o Spotlight, que é uma, uma categoria B da Marvel, e vamos voltar a fazer o que a gente estava fazendo antes que estava dando certo, sabe? Então, a princípio, parece que a Marvel vai tentar voltar ao que estava antes e não tentar fazer algo novo. Mas... É isso. Encontra essas barreiras, quebra ela, custa do que for e... Vambora. E aí é até aquela questão de que eu não aguento mais falar sobre isso. Que é a, que é a tal da cultura woke, né? <risos> <risos> não aguento mais falar... Parece que a gente fala sobre isso e... e é... Essa galera que fala de cultura woke é, é o teto delas, sabe? Ai, cara. É o teto. <laughs> é nem tem woke aqui na minha pauta. do que puxou por aí. Vamos, vamos, vamos... É, é agora <laughs> e nunca mais, por favor. Mas é, é isso. A é. cultura woke é mercado. O mínimo espaço de... Que, enfim, é, essa representatividade não vai dar mais dinheiro, eles vão parar de fazer. Não é o Mickey dominando numa revolução comunista a Disney. Entendeu? O dono da revolução comunista é lá na Disney que vai dominar o mercado a partir da cultura woke. Não existe. Não é? É, eu acho engraçado, principalmente quando está falando essa questão de, de, de cultura woke, é porque é, tem muitas camadas, né? Porque eu acho que a galera chama de cultura woke. Acho que é um nome. Sim. Mas, por exemplo. Pô, existe mais diversidade nos filmes hoje. Isso é um sim, fato. Sim. E isso é ótimo. Sim. Para quem cresceu na década de 80 e 90, você via filme que tinha uma escola que não tinha um preto. Sim. Pô, como assim? Tem uma escola pública, não tem um... O que, que acontece? Tem Clube dos Cinco, não tem um preto em nenhum lugar, sabe? O Tim Burton, ele é... Não sabe escolher outro ator que não seja branco. Então, é, sabe? Essas coisas que são assim. E, pô, legal você ver diversidade sim. e tudo mais. Uh, a gente vê também... E, e, e é uma questão de mercado, né? Você vê, tipo, é um Total. público que consome. Sim, Não é à toa é que isso. existe o pink money, né? Não é existe isso. questões do tipo, pô, esse público também consome, né? É isso. O, qual é o nome daquele mano gringo que faz filme pra negro? O Tyler Perry. Sim. O cara que fez uma fortuna só fazendo filme pra negro. Sim. Então eu acho que o Hollywood. É, é, mas é muito naquele lugar que a gente falou: tudo no capitalismo se transforma em mercadoria. Não tem jeito. Então, é, é uma lógica de mercado que eles encontraram, é aquilo que eu falei de falar. É, Acúmulo infinito de riquezas, quebra de, de acumulação. Essa galera não era representada, era uma demanda suprimida ali. Então, sabe, o que, que eles encontraram? Crise, e a partir dessa crise vamos representar essa galera, e o que, que essa galera passa a ser? De vez de ser cidadão, eles passam a ser consumidores da sua própria imagem. É mercadoria. Se transforma em mercadoria. Essa representação se transforma numa mercadoria. É ótimo que estejam lá representados, mas sempre olhando de maneira crítica para não chegar nesse lugar de cultura woke, porque não existe, sabe? Não é uma, uma conspiração mundial que, que deseja subverter a indústria da cultura em direção à esquerda. Isso não existe. Isso não existe. É o capitalismo sendo capitalismo normal. É, e eu, eu acho engraçado que teve um, um momento que a gente passou agora, eu acho que até conversei isso com. Não vou lembrar aqui Todo mundo que veio aqui, a gente falou disso. Mas do... Eu, eu falo muito o fator Mulher Maravilha, sabe? Pô, Mulher Maravilha 1, quando saiu... Foi fantástico. Por Sim. quê? Pô, a mina heroína. A gente nunca teve uma mina heroína. Que legal. Só que... A, a Marvel só foi fazer em 2018 ou 2019? É, filme horroroso, que Sim. é o da Viúva Negra, que pelo amor não, de não, Deus... Não, não, foi a Capitã Marvel. Ah, Capitã é Mar... Marvel. Outro filme horroroso, Sim. Que, pelo <laughs> amor de Deus... Até <laughs> tá, apaguei. Tá, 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 <laughs> Mas o... Mas eu falo dessa lógica que é o seguinte... A gente já tá num ponto que... Se a gente vê um filme que nem Mulher Maravilha 1... Ele já não é mais legal. Sim. Porque naquela época a novidade de ter a mulher protagonista, forte e tal... É que não cola mais. Sim. Então a gente já tá pensando, tipo... A gente precisa de histórias melhores. Eu acho que o The Marvels é um pouco disso, assim. Pô, ah, temos três minas aqui. Foda-se. Sabe? Tipo, isso não é mais uma novidade, né? A gente quer histórias boas. E acho que é talvez um pouco do... Do que o cinema por si só passe, né? Só que é o que acontece. Demorou tanto para fazer filme com diversidade... Que quando a Fórmula tá falhando, Isso. cai nas costas. Não, ó, o filme com mulher que dá errado. Sim. Porque senão a gente tem. Se a gente for pensar só na primeira parte da sua fala, pô, também teve aí o Homem-Aranha, teve três Homem-Aranha. Mas foda-se, só teve três Homem-Aranha, sabe? E foi uma grande porcaria, apesar do sucesso. né? Mas teve três Homem-Aranha, e aí? Sabe? e ainda acho que eles são criticados ainda. Sim, o segundo e sim, o terceiro sim. são até criticados. É, né? Não, esse último que teve três aí. O do Holland? É, ah, sim, sim. Teve sim, três sim juntos, quero dizer. É, esse foi o último. Foi? É, é que acho que esse é um valor nostálgico, né? É, mais do que o das Marvels, né? E, e o da Marvel que você trouxe, e, e essa, essa parte final, como você concluiu, eu, achei, eu acho interessante porque é muito nesse lugar. A Marvel construiu um padrão de gosto, que a gente estava falando, né? Que, ali desde 2008 com o Homem de Ferro. Ele foi construindo esse padrão em direção ao que se chama de Fórmula Marvel, que está muito inserido na lógica do melodrama. O melodrama sempre foi uma ferramenta em Hollywood para construir esse padrão, desde a década de 40 e tudo mais. Então, construiu esse padrão em torno da Fórmula Marvel, centralizando a figura masculina, forte, egocêntrica, mas também carismática, é, e só foi botar a mulher nessa figura em 2019. Aí, ah, esse cara que está desde 2008 assistindo esse homem forte, egocêntrico, em figura central, passa a olhar essa, essa figura feminina como woke, sabe? A Marvel não apresentou desde o início essa galera. E teve a oportunidade. A Viva Negra estava lá desde o início, mas está ali de coadjuvante. Se tivesse feito esse filme da Viúva Negra lá no início, sabe? Quem sabe. Eu acho que ainda teria implicância. Uhum. Mas quem sabe não seria menos. Quem sabe a galera não se acostumasse melhor com isso tudo. Então a Marvel tem um pouco de culpa nisso tudo. Mas está muito em volta dessa lógica do padrão de gosto que a indústria tende mesmo. É, mas eu, é que também eu vejo. E para matar um pouco disso assim. Eu vejo que a gente tem outras coisas rolando que a gente não taxa como o Hulk. Sim. Pega, por exemplo, Jordan Peele. Pô, Jordan Peele, excelente diretor. Ah, mas tem gente que, que taxa. Que chama de woke? Tem, tem ah, gente que taxa. foda. Tem, tem sim. Tem pô, sim. É, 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 é. Mas também não, também não dá pra levar uns pinóiazinhos a, você, a mas sério. A, a lógica desse GTA 6 que lançou é, vai muito nessa onda. Um, num trailer, num trailer <laughs> a galera vê um, um, umas pessoas mais gordinhas, pretos e pronto, woke. Num trailer. Sabe? Isso é muito difícil. Uma né? protagonista mulher ali e é pronto. Woke. Isso é muito difícil. Isso me pega sempre porque eu fico pensando: o que, que não seria taxado de Woke? Nesse momento, futuro 2 Woke. Tem limite, não tem limite. não Retorno do rei Woke. Tudo <laughs> que tivesse uma mulher que Sim. resolve o meu é Woke. Mas chega, vamos parar de dar pauta pro Por favor. Nerd Vader. <laughs> é. Tem um assunto que a gente conversou e eu vi você reagindo a alguns vídeos aqui do manual e eu quero falar com você que é uma coisa que me pega: que é um pouco do acesso. Que a gente tem tido uhum. a filmes do passado, né? Uhum. Acho que esse papo surgiu por causa do Registadeu. Maravilhoso. Uhum. <laughs> Mas uma coisa que a gente tem visto é. Os, sistemas, os serviços de streaming, quando eles vieram, né? Pelo menos o que eu imaginava, o que eu torcia, e que muita gente também esperava era: pô, vamos ter um streaming da HBO. Hoje vai ter acesso ao catálogo da Warner, que é um catálogo extenso, se não em sua totalidade, pelo menos uma boa parcela dele. É, vamos ter é, acesso ao catálogo da Fox, que é um catálogo maravilhoso, né? Então, estamos falando de catálogos centenários, Sim. né? De fundamentais para a história do cinema. E quando a gente viu, na verdade, foi bem o oposto disso, né? Foi meia dúzia de coisa pingada. E, para piorar, a mídia física não existe mais. Então, Sim. você não tem mais acesso a obras. Então, uh, um cara que está começando a gostar de cinema agora, fala assim: pô, quem é legal de estudar? Alfred Hitchcock. Sim. Boa sorte. Boa sorte. Sim. <laughs> Você vai achar duas ou três coisas, mas a extensa parte da obra é, dele. Ele um diretor de mais de 50 filmes. Não existe. Sim. Entendeu? Se for pegar um. Vamos falar sobre uh, Humphrey Bogart, vamos falar sobre os musicais da década de 50, da, da, da virada do, do, pro cinema mudo, pro cinema falado. Tem coisas que você simplesmente não existem hoje, né? Por que que tá tendo essa dificuldade? desse acervo de filmes, desse acesso aos filmes antigos? Tá. Primeira coisa, até interessante a gente falar de atualidade, o streaming, ele surge em resposta de uma crise anterior, né, é essa lógica que a gente falou anteriormente, da quebra de de acumulação, de como tudo no capitalismo é crise e tudo mais, é uma crise cíclica, e o streaming ele chega para responder a uma crise anterior, afinal a gente teve uma, uma greve de, de atores, não, é roteiristas só, nessa época, em 2008, é... e logo depois surge o streaming, como resposta a isso, enfim, naquela crise, naquela crise os os roteiristas conseguiram parte dos direitos é, pedidos e tudo mais, é. supostamente conseguiram as suas demandas, aí surge o streaming e aí qual é a grande questão? A causa da. A, a resposta da crise anterior ser, vai ser a causa da crise posterior que a gente está vendo agora, né? A Netflix, os streamers, eles chegam para responder a isso e elas passam a internacionalizar o trabalho, né? Então. Quando a gente vê atualmente, por exemplo, a gente... A Netflix investindo em produções internacionais, investindo na Coreia, investindo no Brasil, investindo ali, investindo aqui. A gente fala, porra, caraca, tá investindo, né? Aí, primeiro, assim, a gente vê essas produções, são produções muito próximas da lógica Netflix de fazer e cadê a nacionalidade de fato? Não existe, é só... O que tão, estão fazendo é internacionalizar o trabalho, que é o que a gente chama de divisão internacional do trabalho. É mais ou menos o que acontece em toda a indústria. Uhum. Né? Toda a indústria você tem uma centralização de, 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 uma, de uma indústria que vai produzir determinada coisa e você vai produzir as partes em outro canto. E é mais ou menos o que elas fazem. Então, para fugir da greve, que a é Netflix vai? Vai lá e faz filme na Coreia, vai lá e filme... Que não segue o mesmo. Uh, não tem os mesmos mesmo sindicatos. Sindicato, não tem é? a mesma coisa. E não só fazer um filme inteiro, pegar o um filme da Marvel, vamos botar os efeitos especiais na Índia. E aí, você vai diversificando a produção e escapando da, da, da crise que eles mesmos criariam e criaram, porque essa greve que surgiu agora é, era inevitável. É, então, veja: e aí, para responder a sua pergunta, só, só para fazer essa divagação inicial, uh, a grande questão é que o capitalismo não é um meio eficaz de preservação da memória. Essa que é a parada. Por quê? Porque e aí vai muito na direção da, da, dessa construção de padrão de gosto, e esse padrão de gosto ele vai sempre em direção do próximo consumo. É a obsolescência do que veio antes para a construção do consumo seguinte. Você precisa estar sempre consumindo, sempre dentro da plataforma, sempre indo ao cinema, e essa lógica ela vai sempre jogando para frente, ela nunca te joga para trás. Então, faz sentido, uh, na lógica do capitalismo, onde o destino final é o lucro, faz sentido a eles que... O que interessa é a produção do presente e, mais especificamente, do consumo que vem em seguida. É o que eu gosto, gosto de chamar de espectador ansioso. O espectador no cinema ele é construído e ele é construído em direção a essa ansiedade pelo que vem em seguida. E se a gente tem jogado sempre o que vem em seguida, o que está que antes não, não interessa muito. Muito por isso a gente não tem o costume, o jovem hoje, mais ainda, não tem o costume de enxergar o passado, de olhar para a história. É... Eu, eu costumo perguntar para a galera nova e assim cinco anos já é filme velho. Cinco anos já é filme velho. E a gente não sei se você tem reparado, desculpa até a interrupção da assassino, mas a, a nossa geração ela cresceu com um fator muito importante que era a sessão da tarde. Sim. Porque a gente era colocado em contato com filmes Sim. que não necessariamente eram novos. Sim. Pô, quem não viu Robocop de volta para o futuro, Sim. Tubarão. Pô, Tubarão eu vi na sessão da tarde. Sim. Meu irmão jamais viu Tubarão. Meu irmão não foi obrigado a ver tubarão. Eu era obrigado porque era o que eu tinha, né? Então a gente tinha um, uma certa parcela de olhar e falar assim: pô, enigma no outro mundo, eu vi no SBT. Eu falei, cara, que filme incrível! Sim, maravilhoso. E eu olhar e falei assim, pô, eu quero mais. O que, que é isso? Sim. Sabe, você tem. A gente era obrigado. Hoje, uma criança que cresce com Netflix, ela não é obrigada Sim. do jeito que a gente era, né? Porque você vê dois minutos e não gostou, pula, próximo, né? Sim. É, tem até uma coisa que você falou no podcast junto com o Pondé uh -huh. aqui, que você chegou e falou para ele assim, é, hoje as coisas estão aí, vê quem quer, né? No, uh -huh. Por causa da pirataria, que é um, uma das mitigações desse problema, que, que é so, uma das... Não é solução, é mitigação do problema uh -huh. para isso, de, de não ter disponível as coisas e eu discordo de você eu até falei no React mas no é. React não saiu lá ainda mas eu discordo de você porque é o que eu sempre digo para galera a predisposição da, da coisa no mundo não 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 dispõe o seu conhecimento hum. então não basta ter sabe como fazer conhecer não basta ter na internet o conhecimento tá todo na internet mas a gente não conhece tudo sabe o cinema brasileiro por exemplo tá na internet tá lá disponível pô mas por que, que as pessoas não conhecem o cinema brasileiro porque o cinema brasileiro não é assistido então assim não basta Tá, tá lá na internet, a galera que tiver assistindo, tá lá na internet, Deus e diabo na Terra e sol, tá no YouTube, assiste. Mas não vai assistir, porque se não souber, se não tiver alguém para falar, se não houver políticas públicas para mitigar esses problemas, não vai conhecer. Até porque mais uma, e aí para responder a pergunta inicial, o capitalismo tende ao próximo consumo e à obsolescência do que veio antes. É, então, se você entra nos catálogos, né? e por quê? Porque é a propensão do lucro, consumo desenfreado, massificação de produção. A Netflix lança um filme a cada duas semanas, o, o top 10 de filmes está sempre novo, todo dia, toda semana, tudo mais, então você está sempre consumindo. E o que veio antes vai embora. Você vê o catálogo dos, dos serviços de streaming, sobretudo Netflix, se eu não me engano, é 90% de filmes produzidos de 2010 para frente. Ah, isso é loucura! Loucura, loucura. Os outros, alguns outros catálogos ainda tem uma diversidade um pouco maior mas ainda assim é uma, uhum. uma coisa enorme de 2010 para frente 2000 para frente assim disparado em, na, na frente e aí você vai para passado. o passado passado não existe porque qual é a grande questão quando o streaming surge inclusive respondendo às crises anteriores a promessa de que você vai ter acesso à cultura ali na sua frente você consome e você paga o, o streaming e você tem acesso a uma série de produções que te dão Uh, que atendem a sua demanda por filme. Só que que demanda é essa? É uma demanda construída. Por eles. É uma demanda pelo que vem em seguida. E não pelo que tá, que já foi feito na história. Porque esses filmes não estão lá. E aí quem vai mitigar esse problema? A pirataria. Que é o único jeito, né? Porque, porque... Não só... Não é o único jeito. Assim, a gente tem até outros jeitos legais. Que não resolvem o problema. Assim como a é, a pirataria também não resolve uma mitigação do problema. Mas se a gente discutir, por exemplo, cota de telas, re regulamentação do streaming, são alguns uh, artifícios políticos de mitigação desse problema também, para dar acesso a algumas obras no passado ou até mesmo de cinema brasileiro. Porque esse acesso de filmes anteriores... Não é só para os filmes do passado, mas é também filmes de grupos minoritários. Uhum. Cinema preto, cinema indígena, cinema uh, de mulheres, LGBT. Tudo isso é esquecido. Não, pô, fala de cinema, cinema brasileiro. Cinema independente nos anos 90. Sim. Cara, você não, não acha. Tem coisa é? que você não vai conseguir achar, mas nem a pau, porque não tem. Porque ainda mais quando você começa a falar da dança das cadeiras de um, um conglomerado engolindo outro conglomerado, pô, como é que você vai saber. Qual foi, em qual grupo que tá aquela pequena parcela que foi engolida ali dentro, Sim. né? E, e eu tenho uns um, um perfis que eu... A gente não precisa nem voltar pra década de 90, a gente pega, assim, cinema brasileiro de 2010. Onde tá? Não, esquece. Não tem. Esquece. Tem um, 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 um perfil que eu sigo no Twitter, que eu gosto muito, que é um perfil dedicado a cinema mudo. E ele tenta fazer um... Porque, assim, esse filme falado já é difícil de achar... Vamos falar de cinema mudo, que é a mídia mais Sim. específica de todas, né? Porque as pessoas conhecem cinco filmes mudos e já era, né? E então, hum. olha lá. E é uma coisa que eu, eu leio muito, eu leio muito os posts <laughs> da menina e tal. De um, de um, parece que eles estão tentando segurar, segurar a areia com os dedos, sabe? Porque Sim. tem todo um, um grupo que é focado em, pô, vamos achar. Esse filme tinha só em VHS da década de 90, Sim. pô, achamos uma cópia, isso aqui achei é enrolo num festival. Estamos tentando digitalizar, né? Sim. E é muito doido, porque a promessa que a gente tinha com a internet, ou pelo menos que a minha geração teve com a internet, é que a gente teria essa grande biblioteca a qual a gente teria acesso à cultura. Sim. E, pô, vou querer ver quem influenciou quem, quem influenciou quem, eu posso pegar, eu posso fazer essa árvore genealógica, então, pô, eu quero entender Tim Burton, pô, então eu posso entender os monstros da década de 50, posso ir até o expressionismo alemão, posso ir, Sim. sabe, posso fazer isso tudo. Quando na verdade, não, né? Não. É, o, o Cinema Mudo, a gente até ter, consegue ter um pouco de acesso porque muitos deles entraram em domínio público e estão lá no YouTube. No YouTube, muita coisa é. do Cinema Mudo está disp tá disponível. Mas se a gente for andar um pouquinho mais nas décadas aí, a gente não acha. Não acha por meios legais, não acha nos streamings, né? É. Que é aquilo que diz pra gente que está tudo disponível ali. Não vai achar nesses lugares então e aí vai muito no encontro que eu falei para você a disposição de determinado conhecimento não significa conhecimento sobre a coisa então a gente precisa de mecanismo para fazer conhecer porque é isso a, a pirataria passa a ser um, um, um meio de mitigação desse problema essa galera que você está citando que vai lá que busca que digitaliza joga na internet para a galera e tudo mais ela faz um trabalho de restauração da história do cinema que o capitalismo não é, não, não é capaz de fazer não é capaz de fazer, porque não é de interesse da Netflix ter esses filmes no catálogo, porque não vai ter quem assistir se ela não dispor de, de tempo para fazer as pessoas assistirem. Esse tempo e dinheiro para fazer as pessoas assistirem e conhecerem esses filmes. Então, por que, que eu vou licenciar determinado filme e colocar dentro do catálogo se, se não faz sentido, em termos de grana, fazer isso? Então, eles não botam. E aí, quem, quem tem esse papel hoje é a pirataria, a galera que pirateia e joga na internet. É, se não fosse a pirataria e aí quando você diz que a internet ela, ela viria para trazer todo esse catálogo para gente ela trouxe mas por esses meios né Ele, ela trouxe porque essa galera encontrou as possibilidades de através do meio digital jogar no mundo para a gente assistir agora como fazer isso ser acessado porque todos esses mecanismos do, capitalistas todas essas empresas e mais inclusive vêm para embarcarais tudo o streaming surge para acabar com a pirataria. Né? Então vai muito nesse lugar. Quero falar um pouquinho aqui, falar em dificuldade, por falar em falta de acesso. Por que o mercado do cinema no Brasil ele não conseguiu crescer, ou não consegue crescer, ou pelo menos existe essa percepção de que parece que não vai, parece que toda hora é voo de galinha, sabe? Agora vai, volta, vai, volta. Por que, que, a gente, por que o cinema brasileiro não, não se desenvolve como em outros países? Cara, a gente já teve um momento histórico muito relevante para a construção de público no Brasil, é, e isso foi interrompido por razões políticas e externas. Qual deles? Externas e internas. Década de 70. Tá, tá. Década de 70, a gente tinha um momento que, onde a gente tinha o, a Embrafilme aqui no Brasil, que era a Empresa Brasileira de Cinema, sob o contexto da ditadura militar. Então, assim, todas as contradições que envolvem isso. Né? É, inclusive, quando a gente fala hoje que a gente quer de novo uma Empresa Brasileira de Cinema para financiar o cinema Brasileiro, não significa que a gente quer aquela Embrafilme que é usada por meios dos militares. É, eu sempre digo isso. A Embrafilme, uma empresa brasileira de cinema, ela é um meio, é uma técnica, e ela, portanto ela demanda de um uso. É do uso que a gente tem que falar. Aquela técnica, aquele meio a gente quer de volta. Agora, como ela vai ser usada, aí é outra coisa. A gente não quer que esteja na mão de um militares de novo, obviamente. Só que esse contexto histórico da década de 70, onde através da Embrafilme nós tínhamos muita. Cota de tela, nós tínhamos muito financiamento direto, não é financiamento que sai de uma empresa que vai deixar de pagar imposto para esse imposto ir para o filme, e aí a empresa, claro, ela vai ter interesses naquele filme específico, que, qual que ela vai querer uhum. botar ou não e tudo mais. Não, é investimento direto no filme, que fez com que a indústria brasileira de cinema crescesse absurdamente e tivesse público para cinema brasileiro. Então, assim, a galera ia muito pro cinema pra assistir filme brasileiro na década de 70 em razão de uma empresa brasileira forte. Vou fazer uma pergunta burra aqui. Essa era a época Mazarope e Trapalhões? Trapalhões, a época de, de Dona Flor e os Dois Maridos tá. e tudo mais. É, é essa época. Mazarope é um por antes então? Década de 70. É a década de 70? Acho que é, então. É. Acho que é tudo tem. Isso. E aí, enfim, nós temos uma, uma construção de público... É a, é a época do cinema erótico, das pornôs chanchadas e tudo mais. <laughs> que aliás ó, esse sorriso é uma parada que a gente tem que relevar. Não não não, eu, eu, quero, eu quero contar a experiência que eu tive já ah, já. Continua bom. que eu vou contar uma experiência boa. Não mas é, é isso. É, em, e, e muito dessa difamação em razão da, e, em direção à pornografia é vem muito das, de, dessas consequências que eu vou falar já já. É, enfim, então a gente tem, tem uma, um, um momento histórico muito relevante para a construção do público brasileiro. A, o meu pai, meu pai, meu pai não era muito nessa, época, mas meu avô ia pro cinema. Meu avô falava muito, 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 muito. Feliz, felizmente, seu avô fala que você ia para o cinema, se tipo, chanchada. Ah. Mas a, hoje, a galera que fala que o cinema é brasileiro é uma grande porcaria e tudo mais, o avô estava lá no cinema. Mas hoje fala que é uma porcaria, sabe? Mas era um momento, de portanto, de relevância histórica no cinema brasileiro, de construção de público, em razão de uma empresa brasileira forte, que junto a ela, aqui no bairro da Luz, em São Paulo, tinha a boca do lixo. Que era o local de produção das pornôs chanchadas e tudo mais. E era uma lógica de produção muito veloz. Era papo de. Uma semana tava o roteiro na mesa do produtor, na semana seguinte está gravando, na semana seguinte está na pós, na semana já tá em cartaz. Para quê? Para fugir da censura, né? Porque essa velocidade para e a entrada do próximo filme, do próximo filme, do próximo filme fazia com que a censura se dificultasse para esses filmes. Então. Junto da boca do lixo, estava rolando os filmes financiados pela Embra Filme e, e o cinema brasileiro era muito assistido. Chega a década de 80, que era o período de redemocratização, sobretudo a segunda metade da década de 80. E o Brasil, assim como a América Latina como um todo, foi palco das experiências, laboratório das experiências neoliberais. É, promovida por, por, por Margaret Thatcher, pelos Estados Unidos e tudo mais que vem para cá e joga essas experiências neoliberais para aqui, inclusive lembra que eu falei como fins de riquezas, quebras de e acumulação, a custa do que for, pois é matar um presidente no Chile, democraticamente eleito, para entrar com, com o neoliberalismo e nos Estados Unidos é isso. Guerra o que vem depois é a indústria a cultura para estabelecer ideologicamente a, a cultura, né? Você primeiro entra com guerra para dominar territorialmente, depois você entra com com cultura para dominar ideologicamente. E é sempre assim em Hollywood, não só lá. Depois da Segunda Guerra Mundial, a mesma coisa aconteceu na Europa, com uhum. o plano Marshall e tudo mais. Depois da guerra, entra com cultura naquele lugar para impedir a chegada do, da União Soviética, vindo do leste tudo mais. Enfim. Então, aqui no Brasil, muito semelhante. Nós tínhamos uma empresa forte, uma indústria da cultura forte. E indústria da cultura forte significa construção para o filme brasileiro. E, e, e em, em, impedir com que haja uma ação... É, quase monopolista do mercado estrangeiro. Uhum. Sabe? Ora, é uma barreira de acumulação. Hollywood tem que fazer alguma coisa. Sabe? O Estado americano tem que fazer E aí é aquele negócio: Hollywood atua com muito Estado. Muito Estado. A questão é que a, o financiamento de Hollywood de, para cinema é um pouco diferente do que a gente faz, mas é muito Estado. Então, o que, que eles vêm para cá? É, financiamento das experiências neoliberais no terceiro mundo, no antigo terceiro mundo, atual sul global. E no Brasil, portanto, a partir desse período, começa a surgir uma série de debates de que a Embrafilme tinha clientelismo, corrupção, a mesma coisa que aconteceu com Petrobras, com todas as empresas brasileiras públicas, mesma coisa. Tinha isso tudo? Tinha. Claro, qualquer empresa tem. Aí, ora, então você está vendo? A Embrafilme não consegue mais atuar. Claro, 10 anos de sucateamento, a empresa começa a diminuir o número de filmes, começa a diminuir também o financiamento. Consequência, em 1992, o governo Collor extingue a Embrafilme. E o que, que acontece nesse, nessa produção? A década de 80 a gente chama de um grande limbo da produção cinematográfica brasileira. Não significa que não haviam filmes, que não haviam grandes filmes, inclusive. Mas foi um grande limbo da produção cinematográfica brasileira que, em razão da década de 70, tinha construído um público massivo para o cinema brasileiro. Uhum. Então nós tínhamos um espectador de cinema construído por nós, para nós, e que agora a Embrafilme foi embora e deixou de fazer. Ou seja, nós não atendemos mais as nossas demandas. Quem vai atender? Gringo. Aqueles mesmos que financiaram o neoliberalismo. Aqui. Aí, a partir da década de 90, sobretudo, o que, que a gente vê? Um, salas de cinemas dominadas por Hollywood. Então, por que, que o cinema brasileiro não vai, fica nesse vai, não vai, vai, não vai? Um imperialismo. E esse imperialismo está intimamente ligado a todo esse processo onde o debate público é atrasado, em razões de forças políticas, a, a interesse do estrangeiro. Então, hoje a gente está discu tentando discutir. Está é, inclusive em, em votação a questão da regulamentação do streaming e tudo mais, e os agentes públicos estão o tempo inteiro tentando atrasar o debate para jogar para frente. O tempo inteiro. tá lá o Kim Kataguiri indo no flow e falando aquelas baboseiras lá, falando que vai taxar youtuber e etc e tal, a regulamentação do streaming. Enfim, então é sempre essa tentativa de atrasar. A gente passou por quatro anos de, de, de indústria e cultura em frangalhos, agora no, no último governo. Então a gente fica sempre nessa de ir puxando a gente para trás a gente tenta ir para frente só vão para trás por razões dessas dessas políticas estrangeiras a gente passou na, na por um caso específico por exemplo Edson é, na época que lançou a medida provisória um filme brasileiro medida provisória que eu nem acho um grande filme tá é, e nesse filme é, ele estava conquistando público apesar de eu não achar um grande filme a gente tem que falar Elas Ramos na é o Lázaro Ramos, né, é, do Lázaro Ramos Taís Araújo tudo mais é, o filme ele estava construindo público, estava aumentando o número de salas. Tava, tinha toda uma política da Globo Filmes, inclusive, que é uma outra coisa que a gente pode conversar Que É outro problema, show. né? Isso, perfeito. <laughs> que aí, se, gente, se você quiser tocar em cota de tela, a gente conversa um pouco sobre isso também. Mas é, é um filme da Globo Filmes que vinha crescendo o número de salas. Só que o que, que vem? Estreia Vingadores. Vingadores não, o Homem-Aranha. o Dos três Homem-Aranha, né? Estreia. Aí chega assim e fala: não, a gente quer 90% das salas. Sai me medida provisória. estava crescendo. Mas sai porque tem que entrar uma Homem-Aranha. Sabe? Então, é, é isso. Por isso que a gente precisa de medidas de proteção precisa de. Porque para impedir todo esse avanço que vem de estrangeiro para cá. Senão a indústria não cresce. Não tem espaço. É, eu lembro que quando eu fui. Acho que eu até citei num, num podcast aqui: quando eu fui pra França, eu fui no, na semana de lançamento de Vingadores Ultimato. Sim. Eu tinha visto Vingadores Ultimato aqui e embarquei na França no, no outro final de semana. E, pô, e aqui não precisa nem falar que era todas as salas de cinema, Vingadores do Ultimato, era o que se falava, Vivo e eu lembro de, toda vez que eu viajo para um lugar, eu, eu sempre passo por algum cinema, não que eu assista filme, mas eu passo porque eu quero, eu quero... Onde é que eles veem filme? Eu gosto de ver Sim. de ver isso, assim. E eu lembro que a minha surpresa foi quando eu passei, é, pô, na Champs-Élysées, pô, Sim. centro, sei lá, capitalista da França, sabe? E vi que a maioria das salas não era Vingadores. Perfeito. Eram filmes franceses, Sim. e eu falei assim... Ué, se eu não me engano a cota de telas para filme francês, eu acho, eu posso estar tá falando errado, mas eu acho que é 50%. Uau. E para streaming, é, eles têm uma, uma cota de telas da União Europeia, uhum. que é 30% para filmes europeus dentro do catálogo do streaming. E aí dentro de cada país, você atua com uma cota de telas específica do lugar. Então, dentro desses 30% na França, são 60% são franceses. Então assim, você vê o tamanho de números de filmes franceses dentro do catálogo, os números da, da, do streaming eu, eu tenho corretamente, do, do da sala de cinema eu não sei, eu posso estar falando errado inclusive, mas é, dentro do streaming são 30% separado para a União Europeia, onde desses 30% no caso francês 60% são separados para a França, para filme francês. Aqui no Brasil, nessa, nessa, nesse debate que tá rolando agora, a gente tá pedindo 2,5% para filme brasileiro. Mas a gente já teve essa cota de sala, não teve? Não, eu tô falando do streaming, 2,5% ah, tá. pro streaming. a gente já teve cota de tela, só que ela se encerrou durante o governo Bolsonaro e ele não ah, renovou. Obviamente. Tá. <laughs> Antes da gente continuar aqui, falando Eu quero falar de semana nacional, mas eu quero, eu quero contar uma anedota aqui pra gente entrar no nosso próximo tema, tá? De, já até anota isso daí, porque essa daí a gente já. Tem que ser a capa do, do, do filme, do, do corte, tá? Tá tendo em São Paulo uma mostra, não sei se você ouviu falar, que é a mostra do filme de terror, no Miss. Não vi. O Miss é muito legal, o Miss sim. é o museu de imagem de som. Aqui tem muitas mostras relacionadas a cinema. Então você mostra do Kubrick, Hitchcock, eu acho sim. que é Hitchcock, não sei. Mas tem várias mostras relacionadas a cinema, do, do Tim Burton passou por aqui, Castelo Hatimum, blá blá blá. E tá tendo uma de filme de terror, Sim. meu gênero favorito de filmes. Levi minha namorada pra assistir pra, pra ver a mostra, né? A mostra ok, é legal. Nada, meu Deus, maravilhoso, mas era é legal, Um cenários bacanas, umas escolhas legais esteticamente. Então é um passeio de uma horinha que você faz ali que você se entretém. Sim. Porém, tinha um canto que era o horror na boca. Uhum. Que era dedicado ali a boca do lixo. Sim. Eu olhei e falei, pô, que legal, né? Boca do Lixo tal. Tá? Conheço, gosto de cinema. Falei, pô, quero ver. Virei meu namorado e falei, vamos ali. Mas o que, que é aquilo ali? Eu falei, não, é parte da Boca do Lixo. <laughs> Expliquei pra ela o que era porno chanchado, cinema brasileiro. Eu falei, pô, era um canto de São Paulo, que fazia filme, passava filme. Bá, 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 bá. Meu pai falava muito disso, meu avô falava muito disso, vamos lá ver. E aí você entrava na primeira amostra. <laughs> e era tipo assim, os filmes de terror e de porno chanchado dos anos 70, 80 Sim. ali. Mas eram os... Você vai amar isso aqui, né? Vai, é só cara. Mas eram os tranquilos. Sim. Eram os que passavam na TV. Sim. E aí tinha uma cortininha vermelha e o um mais 18. Sim. Aí meu namorado falei, pô, gente tem que entrar tem ali, que, que ir ir ir. eu quero ver o <laughs> que tem ali. E ali. <laughs> era uma sala dedicada às chuchadas mais pesadas, pesadas. mesmo. Assim, ah, vai era vai tipo. Um, um louco, calma, que vai ver a loucura mesmo. A gente entrou, meu namorado começou a olhar as bagulho lá. Que isso? Já chocada assim. E aí, tava sendo transmitido num... <laughs> na parede o maravilhoso As taras do mini vampiro. <risos> <risos> que é um. Eu, eu, <laughs> Nada que eu vou falar aqui faz jus, a bizarrice que esse filme, mas imagine um, um homem com nanismo, que parece o ET, do ET Rodolfo, por um segundo eu falei: acho que é o ET mesmo, Sim. vestido de vampirinho, um vampiro mais bizarro que você pode imaginar, fantasia de loja de, de, de crianças, capinha vermelha dentadura, vendo um casal fazendo sexo, mas um sexo muito explícito, <laughs> e ele resolve atacar o casal, e o casal espanca ele e mata ele de pancada com, com um pedaço de pau. Minha namorada tava... Juro, assim, ela começou a ver ela tava assim, ó... Ela virou pra mim e ela falou assim... Que coisa horrorosa... Essa é a pior coisa que eu já assisti... O que que isso passava no cinema? é... E aí, dado esse preâmbulo aqui gigantesco... Que porra é essa, professor? <laughs> Não, a porno chanchada, inclusive, para inclusive, exemplificar essa questão, ela vai ser muito difamada historicamente, muito em razão dessa, dessas políticas neoliberais, que vem acompanhadas desse debate ideológico, aquilo que eu falei, né? Você destrói a indústria a cultura e, em seguida, você entra com um debate ideológico, que é, primeiro, a entrada desses desse fios massivamente do território estrangeiro aqui, e, segundo, com um debate público de que o cinema brasileiro é uma porcaria, que só tem favela, prostituição, putaria, enfim, sabe? Agora, qual o problema de ti? né? Agora, dentro da lógica de produção da boca do lixo, tinha muita coisa. Muita coisa problemática. De fato. O que, que era a Boca do Lixo? Explica pra gente aqui. A boca do lixo, ela, ela, assim, ela pode. Ela não é, não é enxergada como um movimento, ela é enxergada como um espaço de produção cinematográfica no Brasil, e especificamente aqui em São Paulo, na, no bairro da Luz, onde, concomitantemente, a produção cinematográfica havia no mesmo local prostituição, uh, cafetanismo, enfim. Muita coisa rolava ao mesmo tempo, no mesmo lugar ali. É... Mas uma lógica de produção industrial incessante, como eu disse para você. Você tem. É Papo de chegar o roteirista com o com um roteiro na mesa num dia, no dia seguinte já tá rolando a, a, as filmagens para na semana seguinte já tá na pós e na seguinte tá em lançamento. Porque era uma lógica de produção muito grande pra ficar para escapar a censura e, e com muito público também. É, nesses cinemas de rua, especificamente. Inclusive, eu até estava dando uma aula recentemente do, de cinema político, e eu mostrei para a galera uma, uma reportagem de 2016, porque é um estudo de 2016, de que o Brasil passou o número de salas de 1975, época da pornô chanchada, só em 2016. Caraca. 1975 nós tínhamos mais salas de que do que nos 2000, 2010, a gente só foi bater isso em 2016. Para você ver como o nosso, e assim, década de 70, a gente estava cantando lá na Copa de 90 milhões em ação, né? Então assim, era 90 milhões a população brasileira, menos urbana do que é hoje, então, ou seja, com muito mais salas. Né? só que com muito mais sala, menos urbano, o país era menos urbanizado, tinha menos pessoas no ambiente urbano do que hoje. Hoje a gente tá com 200 milhões de habitantes e o nosso, e nosso parque exibidor é curtíssimo. Mas, professor, uma coisa que eu não, não, não consigo entender, assim, da porno chanchada... Porque a parte da chanchada eu entendo. Sim. Porque é um gênero clássico, veio e tal. Que também tem muitas críticas. É. Passa pelo Cinema Novo e eles criticam, sabe? Essa... Eu não momento. entendo o porno, do porno chanchada. Como é que passa? Porque, assim, óbvio, quando a gente vai na boca do lixo, vai falar de boca do lixo, você entende, pô, era um cinema extremamente marginal... Extremamente mambembe, feito ali num, numa produção para alimentar quem consumia as coisas dali. Mas, e é muito engraçado você falar da luz, é só um ponto antes de continuar, porque a luz dos anos 70 não era a luz de hoje. Uhum. Porque nos anos 70, é, Ipiranga com São João era o centro comercial de São Sim. Paulo. Ali era como se fosse a Berrine e cruzasse a Faria uhum. Lima. Então a luz era tipo um bairro pro lado do centro sim. econômico, financeiro sim, sim. elite clássica, assim, né? Então é muito louco você imaginar que do lado de onde era o metro quadrado mais caro de São sim. Paulo, tava rolando tá. um cinema pornô muito e louco. Isso. Tinha, né? tinha desde pornozão mesmo até a, o cinema erótico brasileiro que ia para as salas de maneira. <laughs> porque tem vários tipos de sala, né? Tem a sala, aquela sala que ia é para filme pornô naquela sim. época, que, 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 pass, que eram feitos na boca do lixo também. Inclusive, o próprio Zé do Caixão. Ele, ele se utilizava de outros nomes para fazer filme pornô. Não usava o nome dele para fazer <laughs> filme Zé, pornô, porque precisava de dinheiro e tudo é. mais. Naquela época. Então, tá bom, vou fazer, mas vou. Não vou usar o meu nome e aí fazer esses filmes. É, mas é um, é, um, é um debate cultural brasileiro, na verdade. Mas como assim. é que passava? Porque assim. O Japão passou por uma coisa muito semelhante, por exemplo. A, o Japão ele, ele, ele vira da década de 50 para 60. É, tem a questão da bomba na década de 50, que vai ser muito particular para a produção cinematográfica japonesa, vira para 60 com as novas ondas mundiais, a novela Vague francesa que vai inspirar o mundo a fazer suas ondas, a novela e vaga japonesa, a tcheca, a brasileira que é o cinema novo, né? Cada uma delas para a gente não dizer que é o cinema é a novela e vaga desses países, não, cada uma delas com as suas contradições, com a sua cultura e tudo mais muito particulares desses países. Mas após a novela Vague japonesa, é, a nobelu bagu que eles chamam Uh, vem o cinema erótico japonês que é muito semelhante à porno chanchada brasileira muito semelhante então eles têm um caminho muito semelhante do que a gente fez e hoje o, o pornô japonês ele é inclusive tem é, é muito controlado no Japão apesar desse, desse momento histórico ali da década de 70 da produção deles então assim é uma é uma questão cultural mesmo como começar pela censura então, primeiro tem, tinha essa dificuldade de censura que a gente falou. Mas tinha obras grandes, o próprio Sim. Dona Flor e seus dois maridos. Mas o Dona Flor e seus dois maridos era, não, era, não era porno chanchada. Sete gatinhos. Não, ele era uma porno chanchada, mas ele era porno chanchada influenciada pela Embrafilme. Então é diferente da boca do lixo. Tá. Não, porque a, o Dona Flores não era pornô chanchado, certo? Era chanchado, mas era uma pornô chanchada distinta porque ela já era de um orçamento maior, influenciada pela filme, Era uma outra lógica. Não era uma pornô -chanchada da boca do lixo, entendeu? Mas como é que era aprovado? Contradições. É a grande questão é essa, porque a gente olha para a história. É, e, sobretudo para esse momento histórico do, dos militares, e a gente tende a acreditar que o censor é esse cara que vai olhar e vai censurar tudo que é contra os princípios cívicos etc, e etc. Né? É, e não é bem assim, é muito, a censura é muito mais complexa do que parece. É, a Embrafim, ela foi criada para servir de interesses chauvinistas da, da, da ditadura, ou seja, esses interesses pátrios etc, e etc. Só que. A Embrafilme, ela vai financiar filmes e ela precisa ter retorno. né? E aí qual é a grande questão? O que dava retorno? Porno Chanchada. Era isso. Então, a gente, eles financiavam filmes que não eram da Porno Chanchada para tentar construir público nisso, mas não dá. Então tinha que financiar esses filmes, não tem jeito. Assim como, por exemplo, a gente pensar no Cinema Novo. O Cinema Novo vai ser um movimento muito característico ali da década de 60, que vai é, ser muito relevante, sobretudo nos meios. De desenvolvimento da linguagem cinematográfica no Brasil. E vai ser o filme. O, o, vai ser o movimento de mais abertura internacional. Quando chega a Embra Filme, o Cinema Novo é um movimento crítico ao, à ditadura. Só que a ditadura financia filme, filme da Cinema Novo. Alguns filmes do Cinema Novo, inclusive alguns diretores, passaram pela Embrafilme Como que maluquice, diretores. Que como que maluquice! Maluquice! Por quê? Porque a ditadura compreendeu, por exemplo, que para internacionalizar o produto brasileiro, ela precisava financiar cinema novo. Sabe? O Brasil é muita loucura, né? É muito difícil acompanhar as histórias. Porque você que me pegou de porno chanchado era um pouco de... Cara, a gente estava no auge da ditadura. Proibir a novela, proibir não sei o quê. seus Flores, eu fui mais assistido da história do Brasil. Cara, como? Isso não significa que esses filmes não eram censurados. Eles eram também censurados, mas é aquele negócio que... Que a gente, a gente imagina a censura nesse lugar, assim. O filme vai pra censura e ela proíbe o filme. Não, ela vai lá e fala, não, tira isso aqui, tira isso aqui. Meu Deus, me livre a versão que, que não foi censurada do... do, do a versão não, mas esse... sem cortes do, das taras do mini vampiro, pelo esse... amor de Deus. Esse... Eu, eu não quero ver um uncut, não, tá esse louco. Esse filme provavelmente nem passou pela censura. Porque <laughs> deve ser esse filme dessa lógica de... Tu já viu a inflação. capa desse filme? Não vi. Meu, mágico. É mágico. Cara, na, tudo nesse filme, para mim, é, é tão bizarro que chega a ser hipnotizante, assim. <laughs> Ah, o, o mini vampiro é o chumbinho, o nome dele, tá, gente? <risos> <risos> não é tipo. Hipnoti. Aqui, ó, o mini vampiro aqui em ação. Caralho. Não, e essa foi a é cena que a brasileiro. gente viu. Isso é muito Brasil. Não. Sim. Eu queria ter tido. É que eu não sabia o que ia acontecer. Sim. Eu queria ter filmado a cara da minha namorada. <laughs> Você pode até perguntar pra ela que ela vai passar aqui hoje. É inesperado, é inesperado. Não, eu nunca vi ela Então. <laughs> Choca... O, o, o lado velhinha bolsonarista conservadora dela veio ao, ao ar, assim. se ela pudesse ela censurava na hora aquilo ali, não, isso não mas é, é, você citou que você foi pra assistir filmes de terror brasileiro dessa época, assistam os filmes do Jean Garret, por exemplo que, talvez você tenha assistido alguma coisa dele lá, não sei mas filmes como Excitação, Força dos Sentidos, hum. tinha, lá, tinha lá filmes, assim, brilhantes filmes eróticos, de terror erótico e assim, a galera fala que filme brasileiro não faz terror Porra, terror erótico. Assiste. engarrei. Quero falar agora do segundo momento do, do auge do cinema brasileiro que a gente viveu. Segundo momento, não, mas o, o que eu acho que talvez eu tenha vivido mais perto, assim, que pra mim foi o Agora Vai, que não foi. Que foi nos anos 2000, né? Hum. Nos anos 2000, a gente teve ali a saidinha do. Quatrilho, né, chato pra chapéu, que todo mundo <laughs> gosta muito, pô, vai pro Oscar e tal, mas a gente vê na sequência central do Brasil central. um excelente filme, depois central a gente começou... é 90, né? 90, 90, se não me engano, é, 99. Eu que 98, 98, eu que 98 é, é, concorreu no Oscar de 99, ah, acho sim. que era de 98. E que na sequência já vem, pô, Cidade de Deus, você vem aí, o dois produzindo uma porrada de coisa, sim. que acaba dando pra gente tropa de elite, mas você tem aí muita coisa boa no meio do caminho... E muitas dessas coisas acabavam passando pela mão aí da maravilhosa Globo Filmes, né? Uhum. O quanto que a Globo Filmes ajudou e atrapalhou o cinema nos anos 2000? Tá. Então, é esse momento histórico aí é o auge da retomada, né? É, que vai muito em conta que a gente conversou anteriormente. Quando o governo Collor extingue o A Embrafilme em 92, a partir de 94 a gente começa a discutir é, o cinema da retomada brasileiro que vai estar tá muito na mão da Globo Filmes, sobretudo a partir da, da segunda metade da década de 90. E a retomada, quando a gente fala cinema da retomada, retomada de quê? Né? E a gente fala, pô, retomada do cinema brasileiro e, portanto, das, do, das suas contradições, das suas linguagens. E, portanto, retomada do que foi feito na pornô chanchada, no cinema novo, no cinema marginal. E quando a gente diz retomada dessa galera, não é replicar, fazer de novo, porque isso nem faz sentido. São movimentos característicos uhum. daquele tempo histórico, não faz sentido a gente replicar. Mas a história se faz de maneira dialética, então você... É, vai, constrói essa história. E, portanto, o que já foi faz parte dessa construção histórica, as, as influências, tudo ali. Só que a retomada não é uma retomada do cinema brasileiro, é uma retomada uma tentativa de retomada de público. Né? Em razão de quê? Em razão desse limbo que se produziu na década de 80, que a gente conversou agora há pouco. Só que qual foi a, a tática para a renovação de público, para a construção de público nesse momento? foi uma tentativa de replicação formal do que era produzido no estrangeiro. Então, se você vê esses filmes que você citou, por exemplo, e aqui eu não estou fazendo juízo de valor de qualidade desses uhum. filmes, são filmes que que exploram uma importação formal do que é produzido em Hollywood. Cidadão, Cidade de Deus, por exemplo, é um filme que é muito parecido com filmes americanos no sentido formal, tratando de temas intimamente brasileiros. Essa é a parada. Não é à toa que Cidade de Deus vai vai, ganhar, vai concorrer a Oscar de montagem, sabe? É Porque tem uma montagem que é muito parecida com o que é feito lá fora. Uma forma muito parecida com o que é feito lá fora. E a retomada tem essa característica de se utilizar de formas estrangeiras, de uma importação de formas estrangeiras, para produzir algo que é feito. Os temas que foram criados aqui. Qual é o grande problema disso tudo? Hollywood faz, Hollywood, faz filme hollywoodiano desde sempre. A gente não. Então. É, se encontra essa barreira de construção de público na tentativa de se importar essa lógica e não de produzir uma, uma forma que encontre com as contradições brasileiras, intimamente brasileiras, que era produzido muito na década de 70, que a gente estava conversando, por exemplo. Então, são filmes que são relevantes, são importantes, mas a gente acaba marcando alguns deles frente ao que foi produzido como um todo aqui no Brasil nesse momento histórico, que era, que tem muito dessas características estrangeiras sendo produzidas ali. É, foi um momento histórico também, sobretudo a partir de 2000 no governo Lula. E quando eu digo governo Lula aqui, eu não estou falando que ele fez o que era preciso, mas talvez foi o momento histórico de maior crescimento uhum. da indústria brasileira fora a época da da Embrafilme, né? É, é a gente falando, lutando por pouco. O governo Lula não foi nada tipo bizarro, nada disso. <laughs> é... E foi um momento que a gente passa a discutir cota de tela, a gente passa a discutir é, esse espaço para cinema brasileiro no, no, nos cinemas. A Lei Rouanet vem junto Lei também. Rouanet, tudo mais, a Lei do Audiovisual, que, que na verdade são leis que vêm até do, do Fernando Henrique ainda, uhum. que são leis neoliberais. Assim, a gente, quando eu digo que são leis neoliberais, assim, a gente é melhor tê-las do que não tê-las, mas não uhum. é o que a gente quer. Por quê? Porque a lei do, do audiovisual, a lei Rouanet e tudo mais, ela demanda desse, desse caminho que passa pela empresa, né? A empresa acaba sendo a, a provedora no sentido de, de ela tirar do seu próprio imposto para desfinanciar determinado filme, então ela vai escolher o que ela quer financiar. Ela vai escolher, claro, vai escolher o que, que ela quer botar, né? Onde, em que filme ela quer pôr o seu nome, né? Ou qualquer outra empresa. E, e nesse caminho, claro... Vai ser o mercado privado que vai editar os caminhos do cinema brasileiro. Qual, quais temas podem ser tratados e quais não podem ser tratados. Senão, você não vai ter financiamento. Então, o artista, ele, ele encontra a sua limitação frente ao mercado, na medida em que ele chega com um projeto e o cara fala, não, esse aqui vai manchar a imagem da minha empresa e tudo mais. Então, não pode tratar disso aqui. Então, é, começa a ter essa dificuldade. Mas isso não significa dizer que o cinema não avançou em espaço, em número de produções, o número de produções brasileiras cresceu bastante, sobretudo porque a gente vinha da década de 80 e 90 ainda crescendo um pouquinho, e a década de 2000 né, explodiu. Explodiu é forte, mas cresceu consideravelmente o que veio antes. Não, pô, eu, eu lembro de ter o Jorge Furtado, Ana Mulherte, ter. Uhum. Coisas maravilhosas chegando que não chegavam antes. Sim, ali. Jamais sim. chegariam antes. Né? É, e, só que a grande questão é que o nosso... O nosso retrato recente naquele momento... Eh, do passado recente naquele momento... Era muito precário. Hum. Então, qualquer crescimento era, era muito era, sentido. É... <laughs> era muito sentido. Mas, mas a Globo Filmes, ela sequestrou, né? Sequestrou. De, de uma certa forma, a Leroy e outros sequestrou. mecanismos. Nesse, né? nesse momento histórico, sim. É, é por isso que a gente precisa discutir Cota de Telas sob uma outra perspectiva hoje. Mas... É, naquele contexto sim por quê por, e aí vai muito naquela lógica que a gente estava falando anteriormente a gente tem uma lógica de imperialismo que impera do, do, do estrangeiro para cá a gente precisa discutir imperialismo sobre escalas né uhum. essa escala estrangeira que chega aqui e domina todas as salas brasileiras e quando você abre sala para cinema brasileiro com a cota de telas você sei lá abre uma sala ali é, por isso que a gente precisa discutir a cota de maneira mais mais expansiva é, quem vai ocupar essa sala vai ser essa lógica monopolista nacional que quem vai monopolizar esse mercado o nacionalmente é né? o Globo então por isso que a gente precisa atualmente discutir a cota de tela sobre, uma, sobre um primeiro é, criar mecanismos de financiamento para o cinema brasileiro para que a gente possa ampliar o mercado exibidor porque o mercado exibidor brasileiro é muito curto é, a gente tem menos salas que o estado da Califórnia, no Brasil inteiro. A gente concentra a produção, o, o Parque Exibidor brasileiro em São Paulo. Um terço das salas de cinema do Brasil estão em São Paulo. O segundo lugar é o Rio de Janeiro, é assim, são mais de 1.500 salas, 1.300 salas, uma coisa assim, em São Paulo. O Rio de Janeiro tem 300. O segundo lugar tem 300. Que loucura! É, isso em 2016. Hoje pode estar diferente e eu não sei nem se está mais, tá? Uhum. Porque a gente passou por períodos de pandemia, passou pelo governo Bolsonaro. Tem e... isso é fechado, né? Tem, tem, não, tem menos, Pois é, pá. não sei nem se esse mercado do exibidor encurtou, mas eu não vou nem entrar nesse mérito, que vai que aumentou e eu uhum. tô falando errado, né? Mas no relatório de 2016 mostrava que a gente tinha aproximadamente 3.500 salas no Brasil, onde um terço se concentrava em São Paulo e o segundo lugar, Rio de Janeiro, com 300 salas, em terceiro lugar era, era Belo Horizonte, era Minas Gerais. É, o Acre, nessa, nesse, nesse relatório, por exemplo, tinha duas salas. não O Pernambuco, que hoje é um dos principais centros de produção cinematográfica brasileira, tinha 90 salas. Então, assim, sabe? O, a gente, primeiro, tem que discutir cre o crescimento desse mercado exibidor para que a gente possa ter espaço para o cinema sim. brasileiro. E aí, segundo, cresceu esse mercado exibidor, garantir que o cinema brasileiro esteja lá dentro. Né? Porque senão a gente aumenta o mercado exibidor e quem entra vai ser o cinema americano do mesmo jeito. Né? Então, aumenta esse mercado, separa o número de salas, sonho. 50%, salas, 50 das salas para o cinema brasileiro, sonho. Tá? Mas, supondo que 50% seja separado para o cinema brasileiro, aumentando esse parque exibidor, dentro desses 50% há um monopólio que atua de, em escala nacional. Quem é esse mercado? É a Globo Films. Se você aumenta o número de salas disponíveis, claro, aumenta também o número de produções e a Globo Films vai imperar dentro dessa lógica. Então a gente tem que garantir que dentro desses 50% se limite determinado percentual para um único filme. Né? Assim como no, no, no percentual estrangeiro tem que acontecer, né? é, um único filme não pode ocupar 90% das salas, você limita a 30, 40%, Vingadores chega aqui e não ocupa 90%, ocupa 40%, é, para que a gente possa ter, ter diversidade, não só no cinema brasileiro, mas também em cinema estrangeiro né? Eu quero assistir o novo filme do Pet Zold no cinema, sabe? Só que eu não consigo, porque senão lá no Rio de Janeiro eu tenho que pegar um metrô, uma hora e vinte, da minha casa. Ah, mas pra mesmo poder... aqui em São Paulo. Sim. Tem Coisa que você não, não, não encontra Fáps. Pois é. O próprio Godzilla Minus One. Pô, tô querendo assistir esse filme aqui então, em todos. Tá, é, tem que caçar onde é que tá passando. É, não, me, pa me disseram que vai passar no Freio Caneca, alguma coisa assim. Ah. Então eu acho que. Eu vou e exemplo, pra quem mora na Zona Leste, é um é um, outro, é um outro estado, né? Sim. um outro rolê. Sim, então. Assim, é isso, a gente, a gente precisa que Diversifique também o estrangeiro Porque parece muito que a gente está falando Não, quero que o filme brasileiro Só tenha esse filme brasileiro no cinema Não é isso, a gente quer inclusive que nós, No mercado estrangeiro tenha diversidade Que a gente possa escolher o que assistir Que não seja só os filmes da Marvel ali disponíveis E dentro dos, dos nacionais é, Se limite também o espaço Para um único filme, que senão a Globo Filmes vai dominar E que haja espaço para cinema independente Nesse contexto Eu lembro, eu lembro muito das falas do Caio Blar nos anos 2000 Uhum. De como ele falava, do quanto a Globo acabava entrando. Isso era muito louco, pra quem não acompanhou o dos Anos 2000, era, era muito doido, assim. porque teve esse breve momento assim, que você fala, pô, a coisa vai voar, né? Sim. E aí a Globo achou a fórmula, as contradições que você falou, achou a fórmula dentro da fórmula, então Sim. ela conseguia pegar as leis de incentivo, então a grana de divulgação do filme que ela tinha direito a pôr, ela colocava nela mesma, para divulgar o filme que ela mesma tava fazendo, então. Ela ganhava com a divulgação, ela ganhava com a produção e ainda pegava muito filme que acabava virando, que ainda faz até hoje. é você vê o filme do Tim Maia no cinema pra daqui três meses virar a minissérie, minissérie. do Timaya, você fala, porra, então isso nunca foi feito pra ser um filme, né? Foi pensado Sim. pra ser uma minissérie. E sem contar quando a gente via ali no cinema nos anos 2000, que eu acho que foi um. Foi quando a gente olhou e eu acho que dava pra ver, tipo assim, hum, isso aqui, uma coisa deu errado aqui, Sim. né? Você no cinema tinha. Até que a sorte não separe se parte 4, de pernas pro ar, parte 8. Sim. Você via, tipo, pô, é mesmo o mesmo filme do Leandro Hassum. Sim. Por quê? Porque era o que trazia público, o que Sim. fechava a sala, e aí o que a gente pensava que, pô, não, a gente vai ver mais amarelo manga, vai ver mais estômago, Sim. vai ver mais abrutos pedaçados, Sim. não. Era mais um filme da Globo. Sim. Que é um. É, e quando eu digo isso, é quando você diz isso, Edson, não é nem falar que esses filmes não devem existir. Esses filmes são sim, sim. importantes, inclusive. E pagar as você... contas de muitas pessoas. Sim. E sustentam a indústria. Sim. E forma profissional. Perfeito. Sim. E, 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 é um, e é um tipo de filme que está muito apegado às nossa, à nossa história. Uh -huh. As chanchadas brasileiras lá da década de 50, que você citou aqui recentemente, por exemplo. todos estão muito apegados à nossa história, inclusive. então eles, Hoje a gente chama eles, inclusive, de Globo Chanchadas. Né? <laughs> então. É, é, isso é muito bom sim mas eles são é importante que tenha sabe inclusive que são importantes ferramentas de construção de público brasileiro mas é importante que haja dentro do projeto Cotos de cotas de telas de separação para cinema brasileiro que dentro desses filmes brasileiros se garanta espaço para cinema independente para que não seja monopolizado esse espaço só para Films. para que haja uma diversidade para que o público para o espectador possa ir ao cinema e não, não tenha que escolher entre assistir um filme da Marvel ou aquele filme brasileiro ali esquecido que tá ali no cartaz? Então, ele possa escolher entre os filmes, os filmes estrangeiros e os filmes brasileiros que estão ali. É. Posso te dar uma trucada, professor? Vamos. O cinema brasileiro, ele é esporte de milionário? Então, é. Depende, assim, é porque é difícil fazer cinema no Brasil, né? Uh, por mais que a gente vá pegar uh, os grandes nomes do cinema brasileiro atual, uh, a gente pegar o Walter Salles, o João Moreira Salles, essa galera é bilionária, não é nem bilionária, né? é bilionária. Mas, ainda assim, a gente precisa ter em mente que a produção cinematográfica brasileira ela não se concentra na mão só do autor, não é só do diretor. Né? Não é só o Walter Salles que está fazendo filme, não é só o João Merara Salles que está fazendo filme, é todo um, um espectro de produção que envolve eles. O cinema é uma arte coletiva que vai desde os atores e atrizes que Assim, a gente coloca, acha que o atriz e ator é o Leonardo DiCaprio, Ou o Tony Ramos para falar de escala nacional, mas não, essa galera é precarizada para caramba. É, e para além dessa galera a gente amplia para a moça que faz a comida para o eletricista para toda uma lógica de produção precarizada pelo qual não se figura, não se centraliza somente no diretor e na diretora sabe então assim é claro que a gente a gente vai ver figuras que dentro do, do cinema brasileiro que se concentram muito nessa nessa galera que, que tem mais dinheiro mas não é só ela que está ali envolvida né é uma indústria Uh, aqui no Brasil que, que é subaproveitada nesse sentido porque a indústria de cultura no Brasil é uma das mais é uma, é uma das etapas da, da é uma das indústrias no, no PIB brasileiro que mais uh, mas tem representação só que é subaproveitado no setor do cinema dentro dessa, dessa indústria. É, é subaproveitado. Então a gente não pode centralizar o problema do, do cinema nessas figuras que são mais ricas, porque é muita gente envolvida nessa, etapa, nessa produção. Que mais uma vez, tá desde do desde essa, desse diretor até os atores, até o eletricista, até o cara que vai levar, vai transportar a galera. Então, imagina, o crescimento dessa indústria possibilita que, primeiro, haja uma diversidade nesse, nessa galera que vai fazer uhum. cinema. É, que não seja só mais esses ricos novamente, que nem todos são ricos, é preciso dizer, para não ficar muito monopolizado nessa galera, é, e que a gente possa ter uma diversidade nessa própria indústria, fazendo com que, mais, que ela cresça, com que o jovem brasileiro. É, que não conhece mais uma vez aquele negócio a disposição de alguma coisa não pressupõe conhecimento sobre a coisa não né? é, o brasileiro não sabe que é o cinema brasileiro isso não é uma escolha para ele ele não tem a sua é, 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 por mais que esteja lá na sala de cinema por exemplo um filme brasileiro isso não é uma escolha para esse jovem não é tratado como uma escolha para ele porque claro você assiste um filme da Marvel que tá lá né? por quê porque é, se eu não assistir esse filme não vou ter com quem conversar hum. é, é uma uma parada de sentimento em grupo o cinema brasileiro não, não te põe sentimento em grupo porque não é uma escolha não é sentido como uma escolha né e crescer o cinema brasileiro faz possibilita com que esse jovem possa sentir o cinema brasileiro como uma escolha sabe mas então, não e tem que eu... olhar esse, esse leque né? eu, eu vejo por exemplo eu vou uma vivência muito, muito de São Paulo mas eu acho que posso falar um pouquinho do Rio uhum. do que eu sei tá se eu falar aqui das duas maiores faculdades de cinema de São Paulo acho uhum. que são acho que foi o que a Débora fez FAP e USP Sim. se não me engano são as duas maiores dois melhores, melhores cursos FAP é um Corolla por mês para você estudar lá. E USP, outra faculdade extremamente elitizada, difícil de acesso. Nota e um, corte alta. É. E um curso, um curso de cinema, um curso que onde você não vai estagiar, você não vai trabalhar, então você tem que estar tá com a vida muito bem Sim. garantida. No Rio, Polo aí, Catal da Globo e tudo mais. Acho que a Puc-Rio talvez seja uma das maiores. É, tem a Puc e tem a Uf, que e é a também federal. Só que é, uma, é um dos cursos com maior nota de corte também, o que faz com que haja um, um processo de elitização no curso também. Então eu ia perguntar exatamente. Tem, até a está... muito... tem a Estácio também. É, eu ia perguntar muito sobre isso, né? A, a própria faculdade de cinema, ela é extremamente elitizada também. Sim. Né? sim. É, então a, a Estácio chega pra e ela é um curso um pouquinho mais barato em relação à Puc, né? É, mas eu sinto que é um curso que é muito mais vo... que assim é, é foda mas você uh, vai para uma Uf da vida eu não sei como é que é a Uf não conheço mas você vai para uma Uf a galera vai vai lá e ela vai vai para estudar cinema de fato uhum. tá? então ela se forma enquanto uma pessoa que vai para o mercado de trabalho mas também como um cinéfilo porque ela aprende a gostar de cinema né agora você vai para um para uma Estácio da vida e você entra em, em contato com uma outra realidade. Uma galera que está ali para. Não, não a galera, não o, o estudante, porque a gente não pode centralizar o problema no estudante, não é, é no indivíduo que a gente centraliza. Mas é um, é um curso que vai te formar para botar o diploma de baixo braço e ir para o mercado de trabalho. Então a galera não, se, você não forma esse SNEF, né, você não forma essa galera teoricamente, tudo mais. É, que é uma lógica de mercado, sabe? É, então é, é saber como formar isso também. Para além de, de, de ampliar. É, em termos de classe, o acesso, também como formar esse cinéfilo, como formar essa, essa galera para fazer o um cinema bom no Brasil, né? É porque o que eu vejo hoje é... é. Tá muito mais próximo de um jovem de periferia de quebrada hoje fazer audiovisual pro TikTok uhum. e pro Instagram do que ele sequer cogitar um cinema sim, é, mas é, é, são as novas expressões do audiovisual também a gente tem que, a gente tem que levar isso em consideração é, muita gente entra considerando esse espaço, nem considerando o filme não é nem porque o cinema é elitizado, que é mas porque já entra nesse espaço porque esse é o espaço do momento né? é, é, a, é a tecnologia do momento para entrar mesmo, então é, enfim, é, acaba sendo esse, essa escolha, esse, esse caminho e, para além disso, há um crescimento do, da indústria brasileira é, de audiovisual, porque a gente, quando a gente fala de indústria de cinema, a gente, é fo a gente foca. Isso muito, de maneira muito centralizada no filme, né? Sim, a é, gente fala das séries Sim, também, que estão rolando bem. As séries, mas não só séries, mas programas de televisão. Ah. É, a, a questão da, da, da SEAC, né? Enfim, cresceu muito o, o produto brasileiro. Isso é muito interessante também. Porque a SEAC, ela separa, se não me engano, 3% de, de cota para produto brasileiro no, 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 na TV paga. Né? 3%. Só que assim, a gente, a gente obriga esse espaço de 3%, e aí quando a gente vê hoje, depois de anos de SEAC, a gente já tá em 40%. Sabe? Então a gente separa 3, e aí quando, quando as empresas são obrigadas a fazer esse 3, ela começa a falar, opa, tá dando certo, tá dando público. Ela faz mais. Faz mais porque, inclusive, elas, elas são garantidas a conseguir esse, essa, essa arrecadação do, do Fundo do Setor Audiovisual. Porque é isso. você No Fundo Setor Audiovisual, você é obrigado a trabalhar com empresas parceiras brasileiras. E aí, quando você trabalha com empresas brasileiras, você pode recolher esse fundo do Fundo do Setor Audiovisual e pagar parte dos seus custos. Eles veem que isso é vantajoso e faz mais. Então, a gente separa três e aí está 40 hoje, sabe? E, os, e, e o mercado audiovisual cresce, para além do filme. Agora, a gente precisa crescer esse espaço aí esse espaço do filme, né? Eu assisti esses dias o maravilhoso. E me perdoa não sei se você me chama de imperialista. Eu <laughs> só sei o nome em inglês, tá? tá. Que é o. O Anvil Lurks. Que é isso que é. Quando Ele ama La Morte. Que é um filme argentino de terror. Maravilhoso. É. Quando a Sete é La Maldá. Ah, é o que o Felipe não assistiu é. <laughs> ah, professor! O filme é. Muito... O mundo não precisa girar ao redor do Felipe Neto, né? O Felipe Neto viu um filme que é o filme é, mas, do Felipe Neto. Mas é porque virou polêmica. É o único mesmo. filme que o Felipe Neto assistiu na vida. É... Desculpa, odeio cara. Enfim. É... Excelente filme. Excelente, eu assim. Pô, bom. bom. Bom, bom, bom. Terrorzão, body horror. Sim. É que eu gosto disso. Sim. Então é meu isso, assim. Mas é um bom filme mesmo sendo isso, assim. Sabe se olhar e falar. Pô... Tem gringo, esse ano teve um exorcista, não é metade do que que é o a Sete maldar É filmaço de terror. Sim. E despertou também uma conversa entre meus amigos, né? Que eu tenho alguns amigos que também falam sobre cinema: que. Pô! Filme argentino é mó bom, né? Sim. Por que, é. que filme argentino é tão bom? Por que a gente. Todo dia é um 7 a 1 contra os filmes argentinos. Comparado com a gente. Ah, Porque eles também tiveram os mesmos problemas imperialistas sim, aí, o mesmo problema isso que você falou. Mas é, eles não são melhores que a gente, não. No cinema? Nem de perto. Mas nem de perto. É, Mitch. Darim tá, tá chorando aí. Ah, mas o Darim é um só. <laughs> o Darim é uma pessoa só. Né? E, e vai muito disso. assim O brasileiro, quando olha o cinema argentino e fala que é melhor, ele só viu o filme do Darim que chegou aqui a gente é muito grande é a mesma coisa que a gente chegar na Argentina e separar os melhores filmes brasileiros e levar para lá é só se na brasileiro é muito melhor sabe é, os filmes da Argentina que chegam aqui são filmes muito específicos e separados para público brasileiro a gente não é enorme é enorme assim muito, uhum. muitos outros filmes que estão sendo produzir lá e que não chegam aqui a Argentina é o nosso maior parceiro é, comercial em termos de cinema na América no mundo na verdade e na América Latina por consequência né? então não, senão a Argentina não é melhor que o nosso historicamente e atualmente. Historicamente e atualmente. A questão é que é, a Argentina ela tem crescido muito em termos de política pública. Porque eles têm cota de salas. Tem cota de salas. Agora eu não sei como é que vai ser, né? Porque agora o Milei foi eleito, é, eu não, não sei para onde vai. A gente tá falando no, no momento dessa Bom, gravação, né? Exatamente. Pode ser que não tenha mais Argentina quando esse episódio é. for ao tem ar. Tem isso, tem <laughs> isso. Pode ser que não tenha <laughs> nem mais a Argentina. Eles têm. Eles não só têm cota de telas. É, como eles têm educação de cinema nas escolas. Ah, não. Sim, na escola, na Argentina. Não sei também se isso vai, vai continuar. Porque, a despeito do que foi aqui no Brasil, por exemplo, que houve um atraso enorme na educação básica brasileira de diminuição das ciências humanas, de artes e cultura, muito provavelmente isso deve acontecer também na Argentina. Ou pelo menos vai tentar se passar isso por uh. lá. É, é, e nesse sentido, claro, o cinema de. O estudo de cinema nas escolas vai estar tá em risco nisso aí. E, e discutir cinema na escola significa ensinar a esse jovem primeiro ensinar, cinema na escola não é só passar filme na sala né porque aqui no Brasil a gente teve um projeto de lei é, que entrou em vigor em 2014 da Dilma Rousseff que obrigava cinema brasileiro nas escolas só que o projeto não foi para frente foi um projeto inclusive ruim porque ele o, o projeto culpabiliza o professor pelo seu insucesso né ele acaba, não propositalmente, uhum. né? mas por quê? Porque você fala, ó, obrigatório botar cinema nas escolas agora. E aí o professor fala, tá, o que, que eu faço? Esse professor, assim como o aluno, esse professor é o cara que não sabe o que é cinema brasileiro. Nunca entrou em contato com isso. Cinema brasileiro não é conhecido. Então, o que, que o professor fazia? Ele ia na internet, via um, um filme. Sim, esse professor metafórico, né? Porque uhum. eu não, não vou pegar casos específicos. Ele ia na internet, via um filme que tava lá, que achei legal, eu posso na sala assim, senta e assiste aí, gente. Mas de sabe? pernas pro ar pra criança, né? Pois eu é. Duvido que não devia rolar um. E a culpa é desse professor? Não. Claro que não, ele não sabe o que, que é. Né? Então, assim, a inserção de cinema nas escolas que eu defendo. E quando eu falo que eu defendo, não é necessariamente que haja uma disciplina sobre o cinema, que eu quero que seja, mas para não ser idealista quanto a isso, pô, no, na disciplina de artes, o currículo escolar continua falando de cerâmica babilônica. Pô, fala de cinema. Fala de Glauber Rocha, fala de cinema brasileiro. Ah, mas se é idealista falar sobre isso também. Pô, diretor de escola aí, faz um cineclube na sua escola. CA da acadêmico, Grêmio Estudantil, reúne a galera e faz um, um cineclube para falar sobre cinema brasileiro. Só isso já ajuda bastante. Porque quando a gente bota cinema nas escolas, a gente ensina esse jovem que o cinema brasileiro ah. é uma escolha. O cinema brasileiro é uma escolha. O que pelo menos existe, né? Sim, que ele existe, que ele pode ser uma escolha quando ele for no cinema assistir. E quando se trata como escolha, você se torna esse jovem que vai sair da, da escola um espectador. E quando você torna esse jovem um espectador, você faz com que essa indústria cresça. Essa indústria se movimente. E na Argentina está em cinema na escola, se eu não me engano é de 2012 essa essa cinema da Argentina nas escolas, Lá na França também tem cinema nas escolas e tudo mais, então assim é, esse debate ele já vem acontecendo na Argentina um debate de cota de telas, um debate de cinema nas escolas é, de, de cota de telas eu lembro que também a mesma coisa aconteceu na França aconteceu na Argentina sim. fui passei no cinema sim e metade das salas eram filmes argentinos, filmes argentinos que não eram o Darim Sim, é isso. E que eu nem sabia que era. Eu falei, nossa, tem é um monte de filme em espanhol aqui. Aí eu falei, é pô, que, que diferente. É é. E aí o brasileiro vê vê filme argentino, que só os filme que tem o Darim Pô, o brasileiro é, me é melhor. que o brasileiro, mas não é, não é. O nosso brasileiro, assim, historicamente está muito à frente deles Eles come mas... eles começaram agora todo esse processo que faz com que o argentino assista, assista filme argentino. Essa Vai é a parada. Essa que é a parada que a gente precisa ir atrás. A gente precisa... Mas... Se tem uma coisa que a gente precisa correr atrás dos argentinos, é em termos de política pública com relação ao cinema. É isso que a gente tem que correr atrás. Mas tem uma coisa que a gente tem que o Brasil não tem. A Além a do Messi. Uhum. Oscar. Ah, mas o Oscar. <laughs> <laughs> mas a, a gente vai é, é, bom, é bom que assim, eu sei os gatilhos do professor aqui daqui a pouco eu tava quebrando tudo aqui a... duas horas de papo pra isso <laughs> mas a, a gente vai usar o Oscar como parâmetro de qualidade do cinema latino-americano se, se a gente usar o Oscar como parâmetro de qualidade pro nosso cinema e pro cinema argentino também a gente tá usando a gente tá falando que são eles que definem o que é o nosso, nosso cinema, são eles que vão definir o que é a qualidade do cinema, eles vão definir como a gente tem que fazer filme por tão, aqueles filmes que são a cara do Oscar. Porque só vira bom se você ganha Oscar, sabe? Então, assim, o Oscar não é esse parâmetro. O Oscar não... A gente não precisa de Oscar para testar a qualidade do cinema brasileiro. Não precisa. Até pouquíssimo tempo, o cinema coreano não tinha Oscar. E foi ganhar agora, por exemplo. E é considerado um dos melhores cinemas atualmente, sabe? Uhum então e é um, assim até mesmo em termos de filme é, em língua estrangeira que eles chamam né e assim é, se não a gente isso aqui é muito legal tá brasileiro não sente filme americano como estrangeiro né isso é muito louco Né? isso é muito louco mas o filme brasileiro é gênero isso é muito isso, louco essa é a parada acho isso muito louco e aí é, vai muito disso o Oscar é uma ferramenta da indústria e cultura de disseminação de ideologia não é à toa que é a principal indústria de, de disseminação disso tudo é, o, é a o premiação mais assistida no mundo apesar de estar tá caindo o número de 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 chato espectadores também Porra, tá chato pra mas cara, pode me chamar para cobrir mais um ano eu, <laughs> eu vou para falar mal é tipo o casamento dos outros eu vou, vou para criticar gastou 100 mil nessa festa é, mas é isso o Oscar ele é um parâmetro estrangeiro sabe a gente não tem que levar em consideração não assim quando que um cinema latino foi premiado para além desses filmes argentinos a gente teve recentemente um filme colombiano que não foi premiado que era o melhor que é o abraço da serpente Filmaço mas a representação do cinema latino é ridícula ridícula agora que eu já engatilhei o professor <laughs> vamos falar professor um pouquinho de fetichismo nerd hum. Porque eu acho que é uma coisa que a gente está vivendo muito forte agora. Essa ascensão do filme nerd, né? Nerd entre muitas aspas, assim, do que é a identidade nerd, né? Então, se a gente for olhar aí, se for as principais bilheterias nos últimos 10 anos, deixa eu ver, de 2024, 2014, a dá, dá para falar: Vingadores é de 2012. Então a gente vê que tem sempre um filme de super-herói, uma sequência de um filme de super-herói, alguma coisa ligada a quadrinho, alguma coisa ligada a alguma IP grande, uma propriedade intelectual. E tem um cara que ele sempre foi muito enfático sobre isso, que é o um meu mano o Alan Moore. Sim. O Alan Moore, ele sempre foi muito crítico, né? O que ele chamava de uma infantilização do cinema, é, essa coisa da cultura de super-herói e até mesmo quanto que... É, essa cultura dos filmes de super-herói estavam ligados aí a um, um neofascismo, um novo... Sim. Se quiser um café também pode pedir, dá Estava é, ligado aí a uma diminuição da capacidade cognitiva crítica do público, né? Sim. Como é que você vê essa questão do, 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 do fetichismo nerd no cinema? Assim? É, isso vai muito na direção que a gente falou lá no início onde a gente diz que tudo no capitalismo se transforma em mercadoria. Porque veja, é, o nerd é o público pra esses filmes. O público, hum, não. não é. Né? Se a gente for falar que o nerd é o público desses filmes, as bilheterias dele seriam ridículas, porque o público nerd é isso. Só que desde a construção desses filmes, como você bem disse, foi construída junto a isso o que seria uma identidade nerd. Que ultrapassa a nerdice. Que ultrapassa os nerds de fato. Ah, não, é, pô, eu, eu quando eu gostava de Homem de Ferro, quando eu era mais novo, as pessoas batiam em mim. Sim. N não é que era. Se você pegou na escola com uma revestinha em quadril, eu apanhava, não era legal. Sim. E aí hoje, o cara que promete que é o Edsonzinho de hoje em dia, ele continua apanhando na escola. Sim e a diferença é que o cara que bate nele também gosta de mingadores não tem e se diz nerd também nesse é. sentido né então é, é isso foi junto a isso tudo um processo de mercantilização da figura do nerd você vende uma identidade de pertencimento em grupo que tá para além do nerd de fato né eu não gosto de falar de nerd de fato porque parece que existe uma essência nerd que não é, não é verdade é, é sempre contextual eu não gosto desse negócio de essência mas é... que tá para além dele então você cria um mercado muito maior a partir dessa construção de uma identidade, inclusive nos produtos realizados, que vão desde desde os filmes da Marvel até as séries, aquela The Big Bang Theory foi um sucesso absurdo e que vendeu essa identidade do que é o um nerd para além do do de uma Daquilo que o nerd é de fato. Eu, são nerds que, que conseguiram se relacionar com mulheres, mulheres bonitas, etc. Né? Todas essas essa, questões machistas, de fato, que, mas que fazem o sucesso desse nerd do passado, que agora é um nerd de, que está em voga, sabe? O nerd que uhum. é, tá, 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 no, tá no auge, está no momento. Então você constrói toda uma identidade mercadológica que faz com que esse nerd, que está para além do nerd agora nessa mercadoria, passa a ser um consumidor desses produtos. Então, a indústria cultura, o Adorno já dizia pra gente, que a indústria cultura é autoritária e tá em todas as esferas da vida, porque ela constrói esse gosto em torno de um padrão, o tal do padrão de gosto que a gente estava falando, né? Então você constrói esse padrão nesse gosto, nesse, nesses jovens, e esses jovens eles vão jovens, adultos, etc, vão criar esse esse padrão de consumo em torno disso. Então, para além de se identificar enquanto isso, para se identificar, ele precisa assistir o filme. Hum. Para poder conversar com a galera sobre aquilo que tá sendo. que foi lançado, última parada do momento. Não só tem que fazer isso, porque ele tem que comprar também o action figure. Ele tem que comprar o. o a camiseta. A camiseta. Ele tem que comprar. Então você com constró... ingressinho de mil reais a CCXP. Pois é, tudo no Capitalismo Transforma Mercadoria. Inclusive a identidade nerd. Inclusive, essa identidade que se constrói, que está para além do nerd. Ela se expande no capitalismo. Porque, senão, se não, um, se fosse um produto criado só... Pra, essa é a parada. O capitalismo não atende demandas, ele constrói as demandas. Se fosse só para atender as demandas dos nerds, porra, não ia ter filme. Não ia ter filme, porque é uma, é uma demanda muito pequena. Então, eu construo uma demanda muito mais expressiva, coloca todo mundo dentro dessa demanda e, olha, eu crio o desejo. Eu Aí, lembro eu... muito de ver... O, eu acompanho o Omelete desde o começo, assim, acho que desde 2004 acompanho, então, pô, muitas coisas que eu vi, li. Até quando eu falei com o Forlani e falei disso, assim, tem, fui ler o Guia do Muxeiro das Galáxias por causa dele. Sim. O livro, o quadrinho, o filme, eu tinha um almanaque de cinema do Omelete, que acho que os três escreveram, porra, eu, eu assisti todos os filmes. Eu tinha uma lista que eu ticava. Ah, Sete Samurais, ah, Trono Manchado de Sangue. Eu, eu ticando porque era a minha base, assim. Sim. E eu lembro que era na época que o Nerd era nicho. Sim. Nicho no nicho, né? Então Sim. eu até brinco que eu dou graças a Deus ter nascido nessa época, porque eu tinha minha atividade nerd em casa e eu era forçado a, a ser gente nos outros dias, Sim. né? Então tem que sair, conversar, falar de coisa que não é Marvel, que não é bonequinho. Jogar é Magic. É, não, pô, se eu falasse de Magic na faculdade, eu, tô, eu apanhava com vinte e poucos anos, né? Então eu era forçado a ter que socializar de outros jeitos. Mas eu lembro muito. Do Borgo, que ele fala muito sobre isso, assim, que o público nerd parece que era uma bola cantada, assim, é um público que ele consome muito, né? Sim. Porque o público nerd não quer só ver o filme, ele quer a camiseta, ele quer o bonequinho, ele quer o, o Action Figure. Não é que ele quer Action Figure, ele quer Action Figure numerada, Sim. ele quer um sentimento de exclusividade dentro daquilo, né? Então, Sim. foi muito engraçado que isso eu lembro dele falando disso em 2007, Sim. 2008, que porra. Comparado 2007-2008 com o que hoje. é hoje talvez um pouquinho menos que a gente está vivendo um, uma balada nisso mas com 2019 no auge de Vingador de Ultimato era a galera morria por isso né Sim. então é, é muito louco né como é, um, é um, um rolê que Hollywood né a indústria achou um pô olha esse filho da puta como ele gasta dinheiro com essas porras Sim. né mas na verdade é, qualquer grupo é assim é, é porque quando o Forlan ele trabalha com isso ele enxerga de maneira uhum. mais específica para isso mas qualquer grupo construído pelo capitalismo vai nessa direção então, você pega o nerd, o nerd naquela época ele estava muito centrado na questão dos quadrinhos e tudo é. mais. O e, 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 cinema entra um pouco mais tardiamente nisso tudo. Claro que haviam produções é, nesse lugar já. Mas se a gente pega outros grupos, se a gente pega... Eu costumo falar, assim, o cinéfilo, ele acredita que ele tá fora da indústria da cultura. Ah. Né? É, mas como eu disse agora, a máxima do Adorno, que a indústria cultural é autoritária está em todas as esferas da vida, o, o cinéfilo também tá nessa indústria porque ele é um desses nichos. Ele é um desses nichos de mercado. E o cinéfilo compra muito. Ah. O cinéfilo compra muito. Assim como você pega o nerd que tá lá, é, indo para assistir todos os filmes da Marvel, comprando action figure, comprando camisa, etc e tal, tu vai para um cinema lá em Botafogo, no Rio de Janeiro, ou um cinema alternativo aqui em São Paulo... Você vai estar o cara com, com a bolsa da MUBI, com uma tatuagem da 24 no braço e... Oh, não pode sabe? ver uma camisetinha da Almodóvar e já quer comprar um pôster do Tarantino já põe no pois quarto. Pois é, então assim, no, o capitalismo transforma tudo em mercadoria. Inclusive, e, e para transformar tudo em mercadoria, ele constrói essa lógica de pertencimento em grupo. Que é uma lógica de consumo. É, tra tra é transformar cidadão em consumidor. Essa é a parada. Transformar cidadão em consumidor. O que fizeram com a área geomecânica é um crime. É tipo a camiseta do Ramones, né? Você não sabe mais se é um filme, se é uma marca, se é um range. É, é isso que tá rolando agora, por exemplo, do Round 6, né? Round 6 é um, foi uma série é, crítica ao sistema capitalista. Maravilhoso. Aí o que você faz? Faz um reality show, põe um <laughs> bando de pessoa lá pra lutar por, pelo prêmio. Time. E vende isso e vende, né? isso e vende bonequinho e máscara e camiseta é é, Isso é o capitalismo Essa é a essência do capitalismo Se <laughs> a gente pode falar de essência, é isso Agora ah. o negócio que você falou do infantil O espectador do cinema em, Ele é um espectador infantilizado Como um todo Ele hum. é infantilizado hum. E não é como o Pondé falou aqui não Por quê? <laughs> Porque é, isso é uma ideia Lá da galera que discute a teoria dos espelhos No cinema que vem muito da psicanálise do Jacques Lacan. O Jacques Lacan ele vai trazer para gente um conceito de, de é, teoria dos espelhos do desenvolvimento infantil. Uh, depois, posteriormente, se não me engano, na década de 70, 80, 90, foi descoberta uh, os neurônios espelhos, a partir dessa, desse debate que o Jacques Lacan estava traçando lá atrás. E a galera do cinema vai pegar. A teoria do desenvolvimento infantil do Lacan e vai trazer para o cinema, dizendo que o espectador de cinema, ao entrar na sala de cinema, ele se transforma num agente infantilizado. Porque ele demanda dessa infantilização de um retorno a essa fase do espelho. O que, que é essa fase do espelho? É quando a criança olha para o outro como o ideal de si. Então é como se ela olhasse para o outro e enxergasse no outro o que ela poderia ser e ela acredita ser. Mas um livro não é assim? mais ou menos porque o livro ele não é projetivo como o cinema é a grande questão do cinema que é, que, o, que, tá, que entra nesse debate todo é que quando você entra na sala de cinema você entra de encontro com os dispositivos cinematográficos que dispositivos são esses sala escura projetor oculto espectador passivo tela grande iluminada na sua frente essa tela grande se transforma num espelho da sua existência um espelho da, onde você vai refletir portanto esse ideal de si e esse espectador é esse espectador que está passivo ali no mundo, né? esperando entrar em contato com o que está em tela, é, vendo sem ser visto, por isso a sala é escura. Por isso a sala do cinema é escura, porque é um agente voyeur onde você vê sem ser visto. E ele passa a reconhecer nesse outro que está em tela o ideal do que ele poderia ser. É assim que o cinema constrói padrões de consumo, para além do, do ingresso mesmo padrões de beleza. Porque, quando você vai pro cinema, e aí em termos de teoria, você vai lá, você assiste o filme e você consegue reconhecer no outro aquilo que você sente. Afeição do personagem, naquela cena, você sabe quando ele tá sentindo. A cena do, do Spielberg do jo Jurassic Park, né? Uhum. Você que gosta do Spielberg. Não começa a falar mal no <laughs> meu Spielberg, a gente vai sair na mão. Eu adoro Spielberg também. <laughs> Eu adoro Spielberg. Mas aí você vê a cena lá do da Laura Dern vendo pela primeira vez o dinossauro. Ela levantando lá e olhando o dinossauro pela primeira vez. O Spielberg faz o que a gente chama de Spielberg Face. Sim. Uma câmera que vem de baixo. Né? E vai chegando perto. Fecha vai, na cara aqui, ó. Aqueles olhos arregalados, é. abertos, olho claro, né? Ele faz isso muito bem com a da, da Cota Fene em Guerra dos Guerra Mundos. Guerra dos Mundos, ele faz tanta. É maravilhoso, todas lindo, as vezes. Lindo, lindo. da a Cota Fênin, inclusive, vira uma grande estrela nesse momento e depois não consegue lanjar na carreira porque na verdade o Spielberg fez aquilo é tudo tem todos os filmes dele tem isso né Sim, do todos. tubarão acho que a, a do Ocleos, assim ele todos. tirando aqui que a câmera vem naquele traveling -links. isso, é. isso. É, maravilhoso maravilhoso e o que que Spielberg faz com isso ele promove um encantamento é um diretor do encantamento por isso que ele é o pai do blockbuster moderno porque ele promove esse encantamento do blockbuster e aí ele chega naquele rosto da Laura Dern e você entra em contato como espectador que cria esse ideal de si porra é aquela moça que estudou aquilo a vida inteira e pela primeira vez está vendo um dinossauro ao vivo na frente dela e você sente aquilo que ela sente e veio o Joe Williams aqui ó dinossaurinho levanta tá maluco e você cria Até esse ideal. Arrepi... Eu sei que é crítica, mas eu dei uma arrepiada aqui, ó. Não, me, me infantiliza Spielberg. Não é crítica não, é. <laughs> eu gosto muito do filme, de verdade. Eu gosto do Spielberg, de verdade. É... E quando a gente fala infantiliza, aqui não é em, termo... não é em... Não é de maneira pejorativa, não. Sim, sim. Tá? É... é esse é um processo do cinema de infantilizar para a gente reconhecer no outro o ideal. Agora as consequências disso, bom, em termos artísticos nós temos o Spielberg fazendo esse encantamento, que é maravilhoso. Mas, em, em termos mercadológicos, o cinema também encontra nessa infantilização do espectador um processo de, de construção de padrões. De padrões para consumir o próprio filme, mas também os produtos que envolvem o filme. Uhum. Né? É, tanto as camisas, os action e etc. Mas também padrões de beleza. Porque você vai para o cinema, você vê o Brad Pitt, você vê a Beyoncé, você vê qualquer atriz ou ator maravilhoso, Lá na tela. E você vê dentro da sala de cinema, nele o ideal de si. Porque uhum. você consegue ver nele os sentimentos que você está sentindo ali. Mas quando você sai da sala de cinema, você se desencanta. O encantamento que se criou na sala, morre. Desencanta. E desencantamento promove o quê? Busca por encantamento. Consumo. E aí, para além disso, o que, que vai ser consumido? É... Estética, você vai buscar esse padrão estético que foi construído, esse padrão de consumo que tudo aquilo no cinema foi construído junto. Então, essa infantilização do espectador de cinema ela é interessante ao capitalismo para construir consumo novo, para é, além do filme. É muito louco você parar para pensar, o Spielberg é o pai do Michael Bay. Fica uhum. até uso de câmera, uso do estético. Charon. É não, porque se por você fala do Spielberg Face, o Michael Bay usa a mesma câmera, Sim. do mesmo jeito, a diferença é que ele gira. Sim. Não para de gerar nunca, né? Sim. É, mas é doido, né? Porque eu, eu gosto muito de ver crítica de filme antigo. E eu gosto muito do programa do Roger Ebert, né? Que ele sim. tinha um programa ele e um, um outro Mania sim, ele era... esqueci um sim, eu esqueci o nome dele esqueço. Que era o Magrelo Careca. Sim, sim. E é muito curioso ver as discussões deles, assim. E eles discutiam já na década de 80 o quanto que os filmes do Spielberg eram sobre isso, assim. Eu assim Pô, é um filme infantil. sim filmes pra gente são clássicos, Sim. que a gente olha e fala porra, mas ele fala, pô, isso infantiliza, né? Principalmente pensando que os caras deviam estar tá vindo da década de 70, que era... Pô, pensa que você tá vendo Taxi Driver, Turindomável, Indomável, Bonnie Clyde, tá Sim. vendo, tipo, só um pancada e aí você vem com Indiana Jones. Sim. Agora, é isso. Esses filmes anteriores também são infantilizadores, só que eles vão para um outro lugar, né? É isso que eu falei, por exemplo. O cinéfilo também se transforma num, num grupo de consumo. Né? Uhum. Mas é um outro tipo de produto. Agora, é... Essa galera que vai formar esse blockbuster moderno, eles compreenderam que técnicas simples são eficazes para promover esse encantamento. A gente olha, por exemplo, para técnicas como plano e contraplano e close-up de maneira muito é, banal hoje em dia, porque todo filme tem um close-up. Mas a força de um close-up a gente não discute. A força do close-up do Spielberg na cara da lorna Dern, na cara da Dakota da Fanning é bizarra. São, são, são coisas muito simples... Mas que demandam de um. É, é que eu sempre falo: técnica é meio. Pode botar a melhor técnica do mundo, a melhor tecnologia disponível na face da Terra. Bota num diretor ruim e não vai saber fazer. Pô, close up na carinha do Elliot. Sim. Quando a bicicletinha vai voar? Sim. <laughs> Pô, tu vai trazer o E.T., né? <laughs> não, não, você não vai falar mal de E.T. na minha frente, não. <laughs> não, eu, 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 não é que eu não goste, não. Eu gosto do <laughs> filme, mas não, é, é dos mais fracos dos filmes. É dos mais fracos. Mas eu gosto de quase tudo dele. Mas você pega o, o close-up no rosto do Joel Altman, no Sexto Sentido, sabe? Aquele close-up é essencial. Mas a gente não discute close-up, porque ele é, ele é tão simples... Mas na cena ele é tão potente porque ele precisa estar ali no rosto. Você não pode escapar. O, o que, que o close-up faz? Você tá numa sala de cinema, uma tela enorme, e o rosto se desproporciona. Fica um, uma coisa enorme na sua frente, para onde você não tem onde escapar. Você só vai olhar para aquele rosto, aquelas feições. Não tem como você não se identificar com aquele personagem. Essa é a força do close-up. Inclusive, tem uma cena no, no, no última parte do Bastardos Inglórios. Uhum. Que o nome do capítulo é alguma coisa assim: é a vingança do rosto gigante. Uhum. Que é o rosto da Xoxana, Enquanto enorme pega na fogo, tela. Né? Ah, enorme na tela e tudo mais. É... Enfim, inclusive eu falei no Twitter que o em é o pior filme do Tarantino. Não, Felipe, eu... Ah, <laughs> Felipe, pelo amor de Deus! Falei que é o pior filme do Tarantino. Ih, é o pior filme do Tarantino. Não, não é o pior, é o segundo pior. Tem a prova de morte antes, pelo amor Não, de Não, a prova Deus. de morte é o segundo melhor. Ah, você tá maluco. Filho. É maravilhoso a prova de morte. Eu vim aqui gostando de você, tu embora odiando. O que é que tá acontecendo? Segundo melhor, <laughs> segundo melhor. Qual que é o melhor? O melhor era uma vez em Hollywood. Não, está tá louco. Maravilhoso. Você tá louco. Maravilhoso. Concordamos em discordar. <laughs> mas, é, enfim, eu, o canal, o Piu inclusive, também fez no Palio. Depois eu vi. Ele botou lá no podcast dele que, que surgiu esse debate na internet. E uma pessoa muito, que é muito renomada falou que é o pior filme do, taran, do Tarantino. Não citou meu nome, mas eu sei. Que, <laughs> tô sabendo o que você fez. <laughs> eu, eu acho curioso uma coisa que você falou, que eu acho que é um. É um... É muito doido de você começar a gostar de cinema, que é você começar a entender como uma história é contada, né? Sim. Porque, por exemplo, minha namorada, ela tá cagando pra. <laughs> Mano, muito cagando, assim. Ela gosta de ver filme fofo e terror. É isso. A gente alterna em TV Trolls ou ver, <laughs> sei lá, o Evil Dead. É as duas, duas únicas opções de filme que eu tenho com ela, tanto que eu vou mais no cinema sozinho do que com ela normalmente. Sim. Mas uma coisa que eu acho curiosa, conforme eu fui gostando mais de cinema estudando. É quando você começa a ver que a história é, às vezes, a menor parte do filme, né? Sim, total. E, e como tem esses recursos, às vezes, do. Você falou do close do Spielberg, mas eu, eu tava lembrando muito do close do, do diretor do Le Miserables, do musical. Sim. Que é. ele, ele opta por uma lente diferente também. Sim. Então o close dele não é um que close deforma. esteticamente bonito, é um close que a cara do cara fica meio esquisita. É. é o que faz o Inharito também com o Birdman. Oh, arrito loucura está falando do plano sequência Sim. vamos falar do porquê que existem e isso, plano sequência e f, isso fica ainda mais complexo porque enfim você não pode trocar a lente no meio do da bagulho então você bota uma lente que deforma o rosto quando você chega perto do rosto ele vai deformar né é o que acontece na cena lá com a Emma Stone né que ela vai para então, a janela maravilhoso nossa tem cara arregaçado, assim Sim. a cena ela tá mais aberta mas você não pode trocar a lente pra botar perto do rosto dela, pra poder... O rosto não deformar. Então, você vai e o rosto deforma mesmo. Vambora. É. E, e é curioso, né? Eu tenho, eu tenho lido e estudado muito sobre cinema italiano, né? Sim. Principalmente diálogo, assim, que é uma coisa que eu, que eu gosto muito, assim. E sobre como o uso da estética da luz e a brincadeira de fazer aquela um ambiente meio etéreo, né? Sim. Então... É muito doido, porque acho que quem talvez não goste, não se interesse, talvez nem tenha tempo. O cinema é uma história, né? Mas a técnica Sim. é muito importante para é, o cinema, né? Para essa galera, o cinema vai ser, o cinema vai ser uma história, mas não tem jeito, ela vai ser sentida a partir dos usos dos meios. Porque não adianta você botar a melhor história do mundo, porque a pessoa no cinema ou qualquer outra arte, ela vai sentir a partir do como ela é contada, ou seja, pela narrativa. Narrativa é como contar, não é o que se conta. História é o que se conta, é o tempo do acontecimento, a narrativa é o tempo do narrador. Como ele vai contar aquilo tudo, né? Você pode botar melhor a melhor história do mundo na mão de quem não sabe contar? Não vai dar, não vai dar bom. Então, as técnicas não fazem si filme por si, isso é importante. Técnica é meio, mas técnica é meio da realização do trabalho artístico, do trabalho criativo de determinado artista, né? Que vai se utilizar desses meios criativos para gerar uma, um fim. E esse fim é o filme. Então, é, por mais que a gente não esteja interessado naquilo que, que faz o filme, dos meios da realização, independente de você conhecer ou não, você vai sentir o filme de acordo com o trabalho realizado. Posso dar um exemplo legal? Sim. Do, con do contrário? Sim. Que eu preciso que um cara que tem uma técnica muito boa, mas conta uma péssima história? Sim. O Zack Snyder. É história muito boa que conta. Não, não, ele conta. A história dele é, é ruim. No fim do dia, você, olha, *Sucker Punch*, é um filme sim. que você assiste e fala: Sim, sim. Foda-se. Mas você fala assim, mas tem uma cena bonita. Tem, sim. é filmado bem feito. É, é uma escolha de arte bonita, né? Sim. É, e mesmo você sendo bom tecnicamente, não quer dizer que você conte bem histórias, sim. né? Ele, ele é quase um pintor digital, né? Uma coisa assim. Mas eu vou discordar num ponto. Porque... Gosta desses filmes dele? Oi? Não, Você não. Não, filmes de não, não. Isso não. Isso ia ser um plot twist. Não, não, não. Eu não. não. criticar o meu Spielberg aqui, falar bem do Zack Snyder, não. aí a gente ia ser aquele não, não, não. <laughs> não, a parada é que assim, a boa técnica não é a técnica bonita. A boa técnica não é a, a técnica tecnologicamente avançada. É pegar um. Pô, é visualmente agradável. Visualmente, pegar um Duna do Villeneuve. Pô, lindo, maravilhoso, mas e aí? Sabe? A boa técnica ela demanda desse uso. E por que a gente precisa fazer esse debate? Porque senão a gente vai qualificar o bom filme de acordo com a boa técnica. Uhum. E não é bem por aí. Se a gente pega um filme como Speed Racer, é um filme com o, o debate técnico que não vai em direção, por exemplo, ao realismo que Hollywood vai, vem guiando que fez com que Speed Racer fosse um filme por muito, firme, muito tempo difamado tem sido resgatado atualmente. Então assim, a técnica usada em Speed, Racer, em Speed Racer vai a contramão do que vinha sendo realizado naquele momento, porque não era realista. Só que qual é o uso criativo de acordo com essa técnica? Sabe? A técnica pode não ser a mais avançada de todas, a técnica pode ser não a mais tecnológica, mas os usos empregados sobre essa técnica é o, que, é o que interessa para o resultado, para narrativa. Uhum. Então, um filme como Duna, por exemplo, lindo, mas e aí? Eu de Duna. Eu gosto daquilo porcaria. Eu gosto. Eu gosto. É uma grande porcaria. Eu gosto pô. muito do livro. Eu gosto de chamar o Villeneuve. <laughs> o... Puta não, talvez tá era nessa. Não, quero, quero ver como é eu é é. <laughs> Eu gosto <laughs> de chamar o Villeneuve de um, um diretor para cupcake. Cupcake, é aquele, aquele, aquela comidinha que tu olha assim, pô, lindo, né? Bonito. Pá come. É ruim. Quero, quero pedir meu close aqui. Ó. <laughs> Eu sei que fez esse corte aqui pro Twitter, para Eu não tenho nada a ver com isso daqui, tá? O pica, tá? Não, mas assim, é, eu, o, o Villeneuve tem coisas... Eu, eu falo isso para irritar a galera também. Ele tem coisas legais, é, mas a boa parte dessas coisas é muito nessa lógica do cupcake. Essa lógica de... É muito bonito por fora, mas por dentro é vazio. Tá. tá? É o que eu acho do Duna, por exemplo. Mas eu gosto da Chegada, eu gosto do Prisoners, que eu esqueci mal, pra... Incêndios também, não? Incêndios suspeitos. eu não sou tão fã. O suspeito é o é, Prisoners, né? é. esse eu gosto. os Incêndios eu gosto, mas assim, não é... Não sou fãzaço e tudo mais. Sicário, você já viu? Já, eu não sou tão fã assim, não. Nossa, eu amo tanto Sicário. Eu, não... eu acho um filme meio preguiçoso até. É mesmo? É, um... é aquele negócio ah lá... Tamo no México, bota filtro amarelo, sabe? É acho que, ele, acho assim. que ele, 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 ele tem isso, mas sim. acho que a culpa não é dele nesse não, sentido. É, acho sim, é sim. Mas acho que ele, ele conta uma excelente história de você, tipo. Não é óbvio sim. o que ele tá contando. Eu gosto sim. disso. Eu gosto muito do Villeneuve que eu Acho que ele demora às vezes pra você entender o que ele tá querendo contar. O, o Blade Runner acho que <laughs> sofre, porque é um porra, um filme longo que não acaba nunca. Chato. Mas ele, ele não é óbvio. Quando você começa a entender onde tá a história, você, tipo. Ah, pô, não, Sim. foi para um outro lugar Sim. Eu gosto disso, entendeu? O Blade Runner é um outro exemplo disso, é um filme muito bonito Mas pra onde a gente vai com isso? Vai pra onde a gente vai com essa beleza? Lembrando novamente que todos os comentários apresentados aqui por Felipe Leão representam a minha opinião <laughs> É... Professor Surgiu uma coisa na internet eu queria saber do senhor A24 é a salvação do cinema? <laughs> Pelo amor de Deus é, é, essa é outra coisa, a cultura woke é a 24, não aguento mais <laughs> falar dessas coisas. Não <laughs> e faz... dá, é culto, é seita, tá, né? Sim, é pirâmide, porra. a 24 é. cara E assim, é assim, a cultura woke de um lado e a 24 do outro, assim, parece que a 24 é, é a resolução, é a revolução da indústria hollywoodiana. Porra, meu Deus do céu, não aguento mais com a 24. É. Eu até falo isso porque. É aquilo que eu falei anteriormente pra você. Como tudo no Capitalismo transforma mercadoria. E como o Sinéfilo o também vira. Eu falei pra você. O Sinéfilo é essa figura. Com a bolsa da mubi e tatuagem da 24 no braço. Ou pra não falar tatuagem. Porque também é... Por favor, não façam tatuagem da 24. É, é nova Pixar, né? Tem. É, é quase no mesmo sim, sentido do... Sim. O Só estúdio eu, acima da obra, sim, né? Sim. E eu acho que é, fica ainda mais independente. Parece independente, mas não é independente, sabe? A galera trata a 24 como uma coisa independente. Independente de quem... Sabe, enfim. É, não, não é, não é a resolução. É, e, e, e as pessoas. É, como você tá, traz a parada da Pixar é, é interessante porque as pessoas são mais fãs da empresa do que do autor. Não tem autor. Não tem artista. A, a galera é fã da empresa. O novo filme da 24 Não é o novo filme do Tio west Não é o novo filme do sei lá. Alex Garland. Do Alex Garland. É o filme da 24 as pessoas assumem uma, uma autoria da empresa, sabe? Que está muito presente nos filmes da Pixar. Quem são os autores da Pixar? E a galera não, não tinha essa impressão. É claro que, que eles existem, mas a galera não, não pegava essa impressão. Então, a minha questão com a 24 é: não são os filmes da 24, porque eu gosto de muitos deles. Eu gosto para cacete de Bruxa. Acho um filmaço. Acho um filmaço. Eu gosto de muitos desses filmes da, do, da 24. Agora Ela tem Ghost Story, sim, Sacrifício do Servo Sagrado. Sim, filmaças. tem muita coisa boa na 24. A, que, a minha questão com a 24 é o posicionamento de marca dela que, que se posiciona em direção a essa característica autoral, autoral vendendo uma, uma autoria é, da empresa em e não do artista e vendendo uma ideia de independência. E para além disso, toda, todo o debate... É, Surge a partir dela em direção ao terror. Né? O tal do pós-terror, etc. Ah, o pós-terror isso aí, eu já Sim. não mais. Ah. Eu não nem, nem dou corda pra esses A A24 faz filme de terror pra quem não gosta de terror. Sim. Essa é verdade. Né? Não, isso aí a gente tá. Pô, agora a gente concordou. <laughs> eu detesto. Perdão, cobrar essa fala assim, eu detesto, detesto. Vagabundo que vem falar de novo terror. Sim. Porque assim, a gente tá falando de um gênero que foi extremamente marginalizado durante muito tempo. É um gênero que foi ostracizado, é um gênero que foi tratado como gênero menor, Sim. ignorado em premiação, ignorado os seus seus atores, seus diretores. Você fazer um filme de terror no, na década de 70, 80 era uma sentença, Sim. Com sua carreira ia acabar ali. Pra vagabundo chegar hoje, pegar um terror psicológico que já existe desde a época de Bebê de Rosemary, desde a época de Exorcista e falar... Não, nosso terror agora é mais psicológico que antigamente. É botar um... um, um, um... Isso sim é cupcake. É você botar um, um enfeitezinho bonitinho para fingir que agora é coisa nova. Porque não, a gente não é que nem Sexta-feira 13. Eu acho X um bom filme. Mas se X é Sexta-feira 13. É, uma porra, slasher. Qual o problema de chamar de slasher, sabe? É um, é um elitismo cultural é tão... Escroto. É um processo de elitização do, do, de um gênero que é popular, que é direto, que é frontal na história do cinema. É um. E é esse o debate público que a 24 acaba promovendo nas pessoas. As pessoas, elas gostam desses. Ah, eu prefiro terror psicológico. etc tá, Eu também gosto de terror psicológico, mas não é isso só o terror. Não, o que é terror psicológico? Sim. Por que que o terror de, o, você vai falar que um. um... Um diálogo, não é terror psicológico, sim, de certa é. maneira? Sim, sim. É, a questão é que a 24 trouxe esse terror de trauma, né? E ah. eu não aguento mais filmes de, de trauma. <laughs> Porra, pelo amor de Deus, eu não aguento mais filme de trauma. Mas é, é muito desse debate de, de... Porque o terror, ele é um gênero frontal... É, na história do cinema, o terror é um, é um gênero frontal e popular. E que acaba reagindo a uma lógica do bem fazer, bem fazer artístico. Por isso que ele é historicamente relegado a, a posições marginalizadas na indústria. Né? Nunca vai ganhar um, um, um prêmio. E quando ganha, ele não é terror. É, sabe, quando o iluminado, não é... ah, não é não, terror, né, é Kubrick. É, é drama. A sabe? própria atriz do Hereditário foi completamente ignorada, mas sim, sim. uma das melhores interpretações daquele ano de longe, né? Quem é? Quem mesmo? Eu sempre a... o nome dela, é, é muito boa, esqueci ela a... Hereditary. É, acho então, pra Para ser justo a ela, é a maravilhosa, tony Collette. tony Collette, isso, perfeito. Mas é, é isso, o terror ele vai sempre ser relegado e quando ele ganhar espaço no debate público, nos grandes prêmios e tudo mais, que é o espaço do, da lógica do bem fazer elitista artístico, é. Vai ser quando ele deixa de ser terror Deixa de ser terror, não de verdade Mas quando o debate público o transforma Em pós-terror, em terror elevado Sabe que passou por isso também? O gênero passou por isso, é comédia, né? Sim, sim Comédia quando um ganha gênero. Oscar não é comédia, é dramedia né? é, A Linda Williams vai ser uma autora muito interessante Em que ela vai, dis ela vai discutir gêneros Que ela chama gêneros do corpo Tá uh, E ela vai chamar três gêneros de gêneros do corpo O terror, o melodrama E a pornografia é, e aqui a gente pode falar cinema erótico também, tá. né? É, por que ela diz que são gêneros do corpo? Porque são gêneros que têm uma atuação frontal com o corpo do espectador. Ele não tem meandros, ele não, ele não, ele, não, ele não demanda de uma complexidade para chegar à experiência do espectador. Ele é direto. Ele profana o corpo da do espectador. E muito por essa profanação do corpo do espectador, ele acaba Sendo desvalorizado por essa ideia conservadora da verdadeira arte. Uhum. né? O é, que acontece com muitas coisas para além do cinema. Se você pega o funk, é, é, um, é um gênero musical que profana o corpo para essa galera, porque é um gênero frontal, direto, que não, não tem essa, essa coisa, bossa nova, para ficar aqui, ali, o patinho na lagoa, sabe? Não, sabe? É direto, vambora! E essa profanação que o terror, o melodrama e o, e o cinema erótico fazem. Causa esse esse estranhamento e essa, essa reação conservadora frente a esses gêneros, fazendo com que eles não estejam no debate público sobre o que é a verdadeira arte. Eles são sempre considerados B. Uh, e, e ela vai dizer, inclusive, que esses três gêneros do corpo eles são tão frontais que eles incorrem no espectador uma experiência também frontal. Que tem como resultado, como consequência, fluidos corporais. Então, o melodrama, o choro, o terror, o suor, o arrepio e o cinema erótico. Né? O fluido que ele pode trazer. É. Dobra aqui. Ai, boa. Então. É, percebe como há uma profanação do corpo a partir desses gêneros. Eles, uh -huh. eles promovem uma relação muito direta com o corpo. É, é um pouco disso que, que a Linda Willis vai conversar com a gente no, no texto dela. É, Body genders. Né? Que legal. Uh, e a partir então desses, dessa relação frontal direta que ele vai, vai promover, é, criar justamente esse debate dessa profanação. A partir dessa profanação, uma ideia conservadora de que eles não podem ser verdadeira arte. Né? Ou seja, a 24 é uma droga. Ou arte menores. A 24 é uma droga, Felipe não, não aprova. Não. <laughs> Brincadeira, professor. É, pra gente encerrar aqui nossas perguntas longas, antes da gente entrar nas rápidas e curtas, eu quero só chegar aqui num... Eu fiquei curioso que, mano, é uma pergunta que eu não fiz pra ninguém aqui e que eu fiquei muito curioso e falei assim, cara, como é que eu não entrei nessa polêmica com ninguém? <laughs> e vou gostar muito que é uma polêmica que eu quero trazer pra novas pessoas, que é o seguinte. Eu assisti recentemente um filme da Netflix Depois do Fim do Mundo. Um hum. Filme da maravilhosa Julia Roberts. Ah, Julia Roberts. Sorriso mais bonito de Hollywood, como eu gosto de sorriso daquela mulher. Eu confundo a Julia Roberts com a Sandra Bullock. Mas é, é faz, pra quem cresceu Sim. nos anos 90, faz muito sentido <laughs> esse comentário. Com uma rachachale, que é um baita de um ator. Uh, Kevin Bacon, Ethan Hawke. uns um atores muito bons desse filme, por incrível que pareça. Assim. E esse filme, ele comete uma parada que deixa as pessoas muito bravas na internet. Que é o um maravilhoso... Filme sem final. Ah, tá. <laughs> que a gente pode colocar aí o Entre Abelhas, um filme brasileiro sim. que não tem final. Inception é um filme que não tem final. E é muito comum essa coisa do O Poço é um filme que não tem final. E, e é muito comum, né? Esses filmes que o. Vamos falar de série Sopranos, é um, uma série sem final. É, o final é bastante claro, É né? bem claro, mas as pessoas. Mas não, não tem final. Sim. Não tem final. Sim. Por que, que as pessoas se incomodam tanto com um filme onde o final não é claro, óbvio e desenhado? Sim. É, primeiro, assim, tem final, né? Porque de uma maneira muito óbvia, o primeiro plano do filme é o início do filme, o último plano é o último plano do filme. Então a história se encerrou, apesar de ela se jogar para frente, ela se encerrou. Por que, que eu preciso de começar com isso? Porque o cinema vai ser uma arte. Que o André Bazin, que é um importante autor do cinema que é, que é um autor da teoria realista do cinema, vai vai nos direcionar a essa perspectiva onde o cinema tem uma ontologia realista. O que, que significa isso? Significa que o cinema ele caminhou, que a arte caminhou ao longo da história, as técnicas da arte caminharam ao longo da história em direção ao realismo, diria o André Bazin. Ou seja, desde lá, da galerinha pintando nas cavernas, já estavam pintando ali representando, e arte é isso, é a representação. Da, uma representação humana. Tá? E aí, o que é arte? Né? É uma representação humana que vai ser sentida, vai ser lida de acordo com contextos históricos. Então, a arte sentida lá é outra coisa da arte sentida no capitalismo industrial. Uh, então, por isso que videogame é arte. Não entra nessa briga. Professor. Não vou entrar. Não é briga, eu adoro o PH. Tá. Eu te amo, PH, te amo. É só com discordância, normal. É. Mas, enfim... Então, o André Bazan, ele vai nesse, nesse caminho, dizendo para a gente, portanto, que toda técnica ao longo da história vai em direção ao realismo. Dizendo, portanto, para a gente que há um mito fundador de qualquer arte, de qualquer é, técnica revolucionária, na verdade. Aí o André Bazin vai, vai citar para a gente, por exemplo, o mito de Ícaro, que é o mito lá onde o rapaz controla asas para poder voar, voa muito perto do sol, cai, enfim que seria um mito fundador do desejo de voar do homem e aí que seria como resultado por exemplo o avião mas o avião não responde ao mito inicial porque o homem não tem asas é. né mas é uma técnica que deseja se aproximar desse desejo e no cinema o André Bazin vai chamar isso de mito do cinema total que é um desejo portanto de na arte ou na representação da natureza de representar essa natureza tal como ela é como duplo da natureza de capturar a natureza na nossa frente e essa e de fato ao longo da história o, o desenvolvimento técnico vai em direção a essa tentativa de capturar a natureza. Inclusive, o Jordan Peele faz em Nope um pouco sobre isso, né? Sobre como o homem captura. A primeira captura uh, da história do cinema é de um homem negro em cima do cavalo, e como esse homem negro em cima do cavalo foi esquecido ao longo da história. É maravilhoso, Nope. É o meu filme favorito, do Ah, mas ali a gente já começa a discutir justamente essa ideia de como a, a técnica ela vem não para a arte, a técnica da do cinema uh, vai não vem para uh, para a arte, mas sim para responder a esse desejo inicial de capturar a natureza na nossa frente como ela é. é. E o cinema, para o Basão naquele contexto, era a arte que melhor respondia a esse problema. Por quê? Porque ele primeiro porque ele é a arte que mais se confere na realidade em relação à pintura, à escultura, uhum. etc. a gente está falando de um autor que está discutindo isso tudo na década de 40, 50. Uhum. Tá? É, ele responde melhor a isso porque porque chega movimento, existe a captura imediata, pro, uhum. é, é, projetiva, né? enfim. E dentro do cinema esse desenvolvimento técnico também vai em direção a esse realismo. Vem o som, porque a realidade tem som. Vem as cores, porque a realidade tem cor. Vem o CGI para fazer coisas e dentro do CGI... o melhor CGI é o mais realista. Uhum. Sim, em termos técnicos, com o mais realista, melhor. A gente já discutiu porque que não é assim que funciona artisticamente. É, fazendo com que, inclusive, na atualidade, a gente discuta o que é realidade a partir dessa manipulação do CDI, do deepfake, enfim, é a pós-verdade que está inserida na lógica da pós-realidade no cinema. Mas, enfim, isso tudo. Para dizer que o cinema é a arte que confere essa relação com a realidade, com o tempo vivido, com o tempo presente. Faz sentido para o cinema o que não fazia tanto assim, apesar de também faz nas outras artes, portanto, filmar a vida como ela é. O André Bazin já falava pra gente sobre essa característica ontológica do cinema com o realismo, porque ele confere essa autoridade fotográfica. O que, hum. que é autoridade fotográfica? É essa capacidade de, ao dar um play na câmera, ela mostra em movimento a realidade frente a ela. Ponto. O que faz com que o espectador sinta essa autoridade, com a realidade, portanto, sinta o cinema, a imagem, como uma verdade. O cinema é sentido como verdade. Portanto, faz sentido ao cinema mostrar esse mundo tal como ele é, frente a gente. E o mundo não é fechado. O mundo não se fecha. O mundo ele não tem um início, meio e fim fechado. As histórias não se findam no mundo, elas continuam. Elas são vida até a morte. Mas elas, elas, se, elas, elas se estendem para além do final do filme. Então faz sentido para o cinema documentar a, a imagem, documentar a ficção. Essa que é a parada. É, o Eric Homer, que vai ser um outro autor muito é, f, é, que ficciona um, um, a lógica documental do cinema, e isso não significa fazer documentário, tá? É, o Eric Homer parece que está fazendo documentários sobre seus personagens. Uhum o Abbas Kiarostami que é um diretor iraniano da década de 90 é um outro cara que parece estar tá fazendo documentários sobre seus personagens o cinema o, o cinema de fluxo atualmente o eu... Interbotão fazia muito disso também né qual Michael Interbotão não lembro um, eu, eu lembro que eu fiz um trabalho sobre ele na faculdade era muito sobre isso assim é, não lembro, era não lembro. o filme dele às vezes você fica meio porque ele tem narrativas reais na sim, história dele sim. então é, é, se você pega um filme como Close Up do Kiarostami uh -huh. É, é muito sobre isso é um você tá você tem um personagem ficcional mas você conta a história desse personagem ficcional de uma maneira que parece que é um documentário sobre esse personagem ficcional é, mas não é um documentário hum. não é um documentário como eu, que eu quero dizer que não é aquele tipo Mocumajari. não ah. não é isso parece que é uma que ele está contando essa história de maneira fluxo de uh -huh. num fluxo constante onde o final não faz sentido fechar sabe a vida não se fecha a vida não tem causa e consequência direta o tempo inteiro. Mas será que sabe? não é por isso que as pessoas se revoltam? Porque eu vou buscar no cinema uma coisa que eu não tenho na vida? Sim, sim. É, parte muito disso. E aí essa revolta vai muito em direção à lógica da construção desse padrão de Hollywood, histórico de Hollywood. Hollywood sempre atuou. E aí você vê é, livros como o do Sid Field, né? Uhum. O famoso livro de roteiro, terrível. Né? que ele constrói justamente essa ideia de bom roteiro é isso é causa e consequência sabe Não, é causa e consequência lógica de filme de três atos e é isso vamos embora e aí você constrói historicamente como você oferta esse tipo de produto historicamente a partir de Hollywood que é um, uma lógica de produção monopolista no, no, no mundo a gente assiste muito mais filme americano que qualquer outro lugar inclusive brasileiro é, e é esse tipo de, de lógica que se reproduz, de causa e consequência, onde a consequência final é para finalizar, é início, para apresentar o personagem, desenvolver e finalizar a história. Ponto. E a história tem que ter fim. Hollywood contou isso pra gente desde sempre. Conforme essa técnica vai cada vez mais em direção ao realismo, a gente chega no digital, por exemplo, cara, a história tá para além desse fim. A história tá para além disso. E, e não é nem. Que muita gente, quando vai falar para as pessoas, olha, não, mas final, final, final aberto também é legal porque você constrói a história do fim. Não é, não é para isso. Não é para construir a história. Né? Acabou. O filme acabou ali. aquele é o fim. É o que eu disse no início. Tem o início e o último frame do filme é o fim. Só que, enfim, é, toda essa problemática está muito em volta desse padrão que foi construído. O que vem de, em reação a isso acaba sendo sentido de maneira. Mas não acaba tendo um. Porque assim. Eu vou citar um exemplo aqui que para mim é, é clássico, assim, do como as pessoas odeiam o final aberto desde sempre. Uhum. Que é, num caso, murro. Tá. A gente discute até hoje. Pô, mas aí? Se traiu ou não traiu. Tá. Porque eu sinto que talvez as pessoas buscam na ficção uma realização. Respostas. É. E você dá uma obra e você fala pra pessoa assim, não, aprecia a obra. Não, mas eu quero a resposta. Não, não. A resposta é a obra. Sim. É, um, é quase um objetivismo que a gente tem num consumo, né? Tipo, não, eu quero que você me explique. É isso. Mas isso tá... Isso, você respondeu bem, é, assim, isso tá muito relacionado ao processo de produtificação da arte após capitalismo industrial. Mas, historicamente, você pega um fio, um... Esses debates, bem, traiu ou não traiu e tudo mais, se a gente vai antes, lá no Goethe, fazendo o sofrimento do jovem Werther, pô, o sofrimento do jovem Werther causou na sociedade um... um uma onda de suicídios, sabe? Muito bom. É, então... O oh, Sherlock Holmes. Sim. A morte do Sherlock Holmes Sim. foi. Tá. Então é, é uma parada que a, a arte ela promove esses encantamentos que estão para além das respostas dadas. Não importa o que o diretor ou que o autor quis dizer. O que importa é como aquela obra que, ao, lançado, ao ser lançada ao mundo, ao mundo ela pertence. É a morte do autor, né? É como ela é, como ela é sentida. Como o autor morre quando, ela, quando essa morte, quando esse filme é lançado ao mundo, né? É, e aí a gente debate até hoje essa questão, que nem é uma questão relevante pelo menos para mim, no, no, no livro do, do Machado de Assis. Se traiu ou não traiu, dane-se, assim, sabe? É... Mas que lança pra história, sabe? Que que abre a parada para outras questões. Não, eu não acho nem que é dane se sabia? Eu, eu gosto muito do Casmurro, é meu livro favorito Sim, da vida, assim. Maravilhoso. Eu não acho que é dane-se Eu acho que não existe a resposta. Sim, não existe, mas a pergunta é o cerne da obra. Entendeu? Eu... É você tipo, é, é você ver, é tipo você ver um filme que você fala assim, quem tava certo? Era esse ou era esse? Sim. Fogo contra fogo. Sim. Para é, quem você torce? Foda-se para quem você torce. Sim. A obra é você sim. estar na dualidade do estou torcendo por alguém ou não. Isso é melodrama. Né? É uma das características fundamentais do melodrama: é, é você criar uma ambiguidade moral. Né? É você botar o certo contra o errado, o errado contra o duvidoso e tudo mais. É você botar, por exemplo, um filme como Amor é a Flor da Pele. Né? Uh -uh. Não sei se você chegou a assistir, mas pegar um filme do Clint, como As Pontes de Madison, são filmes. Semelhante nesse sentido, porque são é, casais que estão traindo seu, seus cônjuges, né? É, e a gente se pega torcendo pra traição. Oh, o se for capaz. Sim. Você tá pois torcendo é. pro vilão. Sim. Você pega cê pega torcendo pela traição. É, porra, ah. caraca, fica logo com ele. O Amor à Flor da Pele, você, o, o Onka ainda faz uma tática ali de, de não mostrar o. o, o o, seu, o parceiro deles. Os parceiros deles estão ali o tempo todo. Mas eles nunca são mostrados. Então você não tem nenhum apego a eles. Sabe quem faz isso? Hum. Muito bom também. O Scorsese no Lobo de Wall Street. Sim, sim. Perfeito. E aí você se pega se pega torcendo pela por, por traição. E, e, e aí é essa ambiguidade moral do, do melodrama. Você é posto numa ambiguidade moral da sociedade... Onde existe essa sociedade está imperando sobre esses personagens a não fazer determinada coisa, mas eles querem muito fazer aquela coisa. E aí vai muito aquela infantilização que a gente ah. viu, conversou antes. Cara, faz, faz. Eu quero muito que você faça. Eu não posso fazer na minha vida, mas eu quero muito que você faça. Porque é quebrar os paradigmas morais da sociedade, quebrar as regras. O Melodrama trabalha muito com essa ferramenta com a simplicidade das ações para atingir é, emoções profundas simplifica, é, ambiguidade moral e aproximação com as dores do personagem são características do melodrama que estão muito na fórmula Marvel inclusive <laughs> é... pô acabei de puxar aqui uma lista de filmes com final aberto que maravilhosos hum. <laughs> tem muitos filmes estão tô... Ilha do Medo Ilha do Medo sim o Old Boy o boy. boy nem é tão não aberto assim. É fechadinho. É porque é, ele não fala o que aconteceu. É, mas você tá saca. É, o Amnésia. Amnésia não é tão é, não. aberto, não. A Parasita. Parasita. E o, o maior final aberto da história do cinema aqui. Puta, não é verdade. Você <laughs> lembra qual foi o maior e o pior? Não lembro. 2001 ou ah, Espaço. Ah, Você é. precisa ler um livro pra você entender, <laughs> afinal daquele. É é é, mas, mas esse é um outro debate, até. Pra que entender? É. Né? É que o 2001, eu entendo quem fica frustrado, porque sim. eu fiquei. Sim, sim. Você termina o filme e assim, você tipo... E esse bebê é o quê? Mas Sabe que... assim, não, de onde veio o bebê, assim? <laughs> que, que começou bebê? Uma, chuva, uma viagem de ácido do aqui, do nada um bebê? <laughs> tá tudo tão, tão aqui, né? O bebê tá olhando pra <laughs> terra pra quê, cara? Assim, <laughs> pô. Mas, é, é, vai, vem muito dessa... Muita gente vem no meu Instagram e vem perguntando pra mim assim, pô... Assistir esse filme aqui não entendi porcaria nenhuma, mas adorei o filme. Me explica. Eu falo pra ele: por quê que eu vou explicar o filme para você para tirar a experiência que você teve? Por que, que eu vou mutilar a sua experiência? Por que, que eu vou tirar de você uma coisa que você gostou, que você amou? Então, assim, eu não sou explicador de filme. Essa é a parada. Eu sou crítico, sou professor. Eu não sou explicador de filme. Eu sou o cara que, de acordo com a minha função, meu papel é fazer com que você tenha uma experiência ampliada sobre aquilo. Não te dá um, uma, um caminho único. E a explicação é isso: é você pegar um filme, explicar aquela obra e resolver, portanto, na mente daquele espectador, que esse é o único caminho possível de uma arte. E é aquilo que a gente falou: uma obra de arte lançada ao mundo, ao mundo ela pertence. Então, toda a relação semântica com uma obra de arte pertence a cada um de que vai assistir. É claro que o diretor ele caminha, ele faz direções durante a obra. Mas essas direções não cabem é, enquanto resposta definitiva no momento que a pessoa vai assistir. Não cabe. Sabe? É, é, é outra coisa até que eu, que eu falo: O diretor que explica a sua obra é estranho. Ah, não, é vou... minimamente estranho. Posso saber? Eu prefiro ver mil teorias no YouTube. Sim. Mil teorias. Do que quando o diretor fala. É tipo mãe. Sim. Ah, pô, o Aaronovice que ele fez turnê não, mundial de vai explicação. Vai tomar no cu. Não, vai tomar no cu fraco. Pra mim é fraco. Sim. Pra mim é fraco. É tipo. Você pintar um quadro e falar, gente, ó, a Virgem Maria aqui significa não sei o quê. Sim. Porra, você pintou a porra do quadro, deixa as pessoas Sim. fuder a porra da cabeça um pouco, sabe? Sim. Pra mim, é um pouco de vontade de pessoa bater no palmo. Nossa, que metáfora linda, deixa os outros se fuder com essa Sim. porra. E, e eu até acho um filme interessante, tá? Eu não acho não, um não, não, é ruim, eu... mas, porra, pra que fazer Turminha Mundial de explicação do filme? Não faz Pô, Eu prefiro as pessoas me falando o que acharam. Sim. É tipo o Não Não Olhe, o, o Nope. Sim. Eu prefiro ler todas as teorias que todo mundo fala. É sobre o maltrato de animal, é sobre o cinema negro, é sobre direito não sei o quê, é sobre espetáculo, O cinema espetáculo. Pô, adoro todas as e teorias. Que, e que nenhuma delas são excludentes. É. Essa que é a parada da crítica quando eu digo pra você: eu não vou dar uma resposta definitiva. Eu vou, vou ampliar o debate e, e as outras Ei. teorias não, não são tão ali pra ser excluídas. E é que nem nós também. Pô, mesma coisa. Por quem fez o bagulho de nós? Não, não me importa. Sim. Mas o porra do Jordan Peele. É. E senta pra me explicar aquilo, eu fico puto. Fala, ah, vai é. se fuder, por que você fez esse filme então? Porque quando ele explica, parece que aquela é a verdade absoluta. É, quando tira o diretor todo fala... tesão do, do, do rolê do ó, oh, inventei isso aqui na minha cabeça, na minha cabeça essa sim. teoria é óbvio, sim. Porque aí você, você vai assim, tipo, você, você vai lá, assiste, você cria todo um debate crítico acerca daquilo, aí o diretor vai lá e fala assim: Não, é sobre isso aqui, na verdade. Aí quando você fala isso aqui, ela falar não, mas o diretor disse que era isso. Foda-se que ele disse. Ele é tirou todo tesão, né? O filme sim. é um rolê de imaginação sim. de você sim. também. Sim. Perfeito. <laughs> Rápidas e curtas, professor? Vamos. Top 5 cineastas para quem quer entender mais sobre cinema. Top 5 cineastas para entender sobre cinema. Não tem como ser diferente Alfred Hitchcock. Por quê? É o maior diretor da história do cinema. Excelente. Ponto. É o maior diretor da história do cinema, com o filme talvez, mais relevante da história do cinema. Eu costumo dizer pra galera que é o vértigo. Ufa, pensei que era pássaros. Não, tava vértigo, aqui. Mas eu adoro pássaros. <laughs> eu amo pássaros. Mas. É Vértigo, que é, eu costumo dizer pra galera que existe um cinema antes de Vértigo e um cinema depois de Vértigo. Vértigo é o sistema matriz do cinema moderno. É, você vai ver Vértigo. Em, tem uma aula no meu curso, no Introdução ao Cinema, que eu falo só sobre Vértigo e, e as características de uma. Eu pego uma, um plano de três segundos no filme e eu mostro como esse plano é a história do cinema. Boa. É, a, assim, a partir de Vértigo. E assim, depois que você assistir essa aula, depois de vértigo, você vai ver vértigo em todos os filmes que você assistir. Não tem como. É. A parada depois de vértigo é o seguinte: é superar vértigo. <laughs> é, é, é meio que. Você fala sobre vértigo ou você nega vértigo. Mas não tem como deixar de falar de vértigo, sabe? Bom, Hitchcock, Hitchcock, mais quatro. Mais quatro. Cara, Kurosawa. Akira Kurosawa. É, que é diretor. Diretor do meu filme favorito na história do cinema, que é Han. Outro. Mais três. Eu vou citar Dziga Vertov. Quem é esse? Diretor soviético. Diretor Aham. de Um Corpo... Um Corpo Que Caiu. De Um Homem Com Uma Câmera. Um dos principais filmes do, do cinema mudo soviético. E um dos principais filmes da montagem soviética. Eu vou citar... Agnes Vardat. Não, ele é. Ela. Ela, É, é uma diretora francesa da época da Novelle Vague. Vou citar pra vocês assistirem Duas Faces da Felicidade. Eu tô citando aqui, na verdade, dos um, meus diretores favoritos. Porque, hum, Aqui, o é, critério é seu. Mas é Sei. mais ou menos isso, na verdade. Mas Novelle Vague francesa super influente pro cinema super. mundial. mundial né? Não tem mundial. Nem como. Tem como. Uh, mas você tem três? Quatro. Falta Quatro. um. Eita. Cara, eu vou citar. Não, talvez não seja dos mais importantes para entender cinema, mas eu vou citar Dario Argento. É hum. o meu, é um dos meus diretores favoritos de sempre. E, enfim, as pessoas precisam assistir Dario Argento, que é um diretor de terror italiano, para entender a lógica do terror como um gênero frontal, que, enfim, não demanda desse realismo estéreo que o cinema contemporâneo vai caminhando. Não, e o que o Dario Argento Fez ali pro cinema dos anos 70, 80, sim. pegar o. Não teria o escraven, não teria. John Carpenter, Carpenter não existiria. Sim. Não existiria nada do John Carpenter ali sem as sim, luzinhas. Sim. Aquela estética que a galera gosta do cinema dos anos 80, de sim. Neon e sim, tudo. Sim, é, sim. o diálogo ali não. E eu, eu, eu nem citei, pô, depois eu vou lembrando dos diretores, não citei Bergman, não citei Brian De Palma, não citei. Cara, Ron o De Palma? Ai, pô, é de Palma? É, não, De Palma é pica. Eu fiquei, pica, só, é, maravilhoso. Galera não é um dos meus favoritos. E a outra rápidas e curtas aqui, ó. Top 5 melhores filmes com o professor Felipe Leão. Top 5 melhores filmes. Então, Um Corpo Que Cai, do Alfred Hitchcock. Han. espera aí, só, só. O Corpo Que Cai, um dos filmes mais influentes da de Hollywood, história da história, segundo o professor Felipe Não Leão. Não é de Hollywood, é um dos filmes mais influentes da história do cinema. Eu oh. costumo dizer que há dois paradigmas na história do cinema. Que é Um Corpo Que Cai e deram quem? São, oh. são dois filmes que marcam o que vem antes e o que vem depois. Mas... Vértigo, mais ainda. Não existe. Tu, depois de você estudar um Corpo que Cai, para aprofundar mente, você não vai deixar de ver um Corpo que Cai em todo o filme que você vai assistir. Boa. Eu garanto isso. É, então, um Corpo que Cai, Han, do Kurosawa, que é o meu filme favorito de sempre. Um filme que trabalha movimento e cores de maneira brilhante. Uh, um Homem com uma Câmera, do Ziga Vertov. Que é um, um dos principais expoentes da montagem soviética do construtivismo russo. Uh, persona, do Ingmar Bergman. Olha. Que, inclusive, foi inspiração para o nome da minha filha, Liv. <laughs> que legal. O nome da minha filha é Liv, por conta da Liv Uma, atriz do filme. Pô, pode fazer isso? <laughs> Porque meu filho vai se chamar Martin por causa do Martin McFly. <laughs> Só tô tentando já... Já explicando pra minha namorada, pra ela já ir acostumando com a ideia. Eu, eu tentei fazer que o nome do meu filho fosse Tatsuya, mas não deu não. certo. Mentira, não fiz. Eu tentei fazer que o meu filho fosse Luke Skywalker. <laughs> a segunda opção foi... Não, meu ator favorito é o Tatsuya <laughs> Nakadai, mas aí não dava pra dar esse nome pro meu filho. Tadinho. Mas... É, então... É... Pessoa Persona... do Bergman e o último... Qual que você tá? Pô, agora eu esqueci. Tem, que, tem até mulher mulher Airbox lá com uns quatrozinhos mais um corpo que cai. É, ah, não, pelo amor de Deus. Ato final do Gerz Skolimowski. Filmaço brilhante. É um caminha fade que vai. vai tratar de uma obsessão de um, de um menino de 15 anos a uma moça um pouco mais velha. É, enfim, brilhante, brilhante, brilhante. Caramba, não conhecia. Tô vendo aqui a capa. Pode ser legal. Filmaço. Pô, fechado. Professor Felipe Leão, quem quiser conhecer mais o seu trabalho, onde é que eles te encontram? Instagram, Twitch, uh, Twitter. No, no Instagram vocês vão encontrar como prof. Felipe Leão, mas Felipe é todo estranho. P-H-I-L-I-P-P-E leão. É, na Twitch é a mesma coisa, é Prof Felipe Leão. Uh, no YouTube, mesma coisa, Prof Felipe Leão, só no Twitter que tá diferente porque alguém já tinha pegado o F do Prof. Então é Felipe Leão. Quem quiser ver, tem vários reacts aqui de convidados vídeos nossos aqui. A gente foi um prazer de poder trazer aqui pra poder trocar ideia pessoal. É diferente, né, pessoalmente? Diferente. É outra vibe, né? Outra. <laughs> Felipe, prazer enorme de conhecer. Prazer Parabéns pelo mim. trabalho, Eu gosto de assistir os vídeos. Vontade de xingar às vezes. <laughs> Mas tô sempre comentando ali na, nas DMs com o professor. Boa, boa. Mas obrigado boa. muito pelo seu tempo aqui. Obrigado por dividir Brasil. com a gente um pouco da, do seu conhecimento sobre cinema. E muito obrigado você por com a gente até agora. Um grande beijo e é nóis. Valeu!